Ñanchosun de voz. Quedo canamajo, quedo ya, quedo canamajo. Amado Sambu Nogueira. Luciano Costa, bom dia. Boa tarde, boa noite, a partir de França. Balde Mariama, Mariama Balde. Um bocado confuso. Nós avós e gêmeos não, nunca se vi. Mas bom dia, boa tarde, boa noite. Spakman, a partir de Itália, a vós tudo na Juvin. Fátima, Balde Fátima. Balde Mariama. Ancora vossi gemmi, no? Ok. Mi si faceva una cosa molto rapida per la mia contribuzione acerca di che non è accaduto nel nostro paese nei ultimi, per almeno 48 ore. Non abbiamo papà con tutta la mia capacità mentale, con tutto il mio conoscimento e che significa come mi dono di verità. Questa mia contribuzione anche mi si dà. Depois analisa tudo o que é que passa. Já agora, bom dia. Não é da minha contribuição. Minha contribuição é como falar. E cada melhor que não passa, de facto. Amiga, senhor de verdade. E não espera como a senhora. Nem abre linha, não na papia. Aí, how are you? Para não conversar, para não. Pronto, para que não entenda que junda, que é bom. Até num certo ponto. Guiné-Bissau, nem momento ali. Um hoje a ontem. Foi a ontem. Antes de ontem. Sissoko Bindibias. Um jornalista vai apontar no aeroporto sobre a morte de Floyd na América. Irmãos, o problema é que não tem a os. E mais que a morte de Floyd na América. Não tem uma nação que está parado. Aquela é a morte de um homem. E lamentável. Justiça tem, justiça não tem, sem dúvidas. Mas, ora que a nós, na situação de nós, não canta pensar naquela lá. Um jornalista na aponta se socou. Mas se socou também fazer boa resposta. E muito bom. Para falar como aquele é problema lá na América. Polícia americana para resolver. Quer dizer, como se nada que atende apontar se socou. Uma apontada de morte de um alguém que morre, que pena, que a de morre, maneira que a polícia brutalizar, mas aquilo é em coisa de todo santo dia. É bem só porque maravilha as tecnologias, um bagulhacinho de 15 anos de idade que filmar. Que boa de ser confusão sem tudo na América e no mundo. Mas quanto guinês, não, quanto americano que está matado? Quanto estrangeiro está matado? Um caso muito histórico que conta o que aconteceu lá e chama Amadou Diallo. Amadou Diallo, e era bom cidadão ilegal nos Estados Unidos da América. E está bem de banana. Coisas na rua. Naquele dia, na cidade onde mora lá no Queens, e tinha uma operação stop. Operação stop, ou era fazer uma rusga, porque e tem alguém que acusaram como assalto a um mineiro. Agora, nunca sabia. A mim que se assalto e assalto à mão armada. Ou viola não mingir nem nunca sabe, mas a polícia saindo a buscá-lo. Inglês americano, que inglês de nosso país é diferente. Americano, se a polícia olhar, está falando freeze. Freeze significa como congelar, cobulir. Olha, um só mandei um vídeo ali de um alguém que soltado, que dado tiro na cadeira roda. Que seria, e que é normal, a bota na farda para defender o povo, e que é para fuiar.
aquilo não passa, aquilo tudo. Amadou Balde, Amadou Diallo, perdão, meti mão na bolsa, ele cobre. Ele cobre. E tem na Walkman. E meti mão na bolsa para Trachabi e dá 23 tiros. E que se for apontar assim, morre, que morre, morre. 23 tiros que dá. E morre. Lá, que é que está em conta ali, alguém estrangeiro, não importa como está legal ou ilegal e perde vida, alguém tem que pagar por isso. Naquela altura, o presidente de Câmara, eu estou falando mayor de Nova York, chama Rudy Giuliani, Rudolph Giuliani, filho de pais imigrantes italianos. Mas, na América, terra da oportunidade, land of free, home of braves, que tem, né? E que lá está chegando, e que é bom nome, e que é nada, e meritocracia. Então, Rudy Giuliani se bicuma, essa é uma guerra que pode perder contra minorias, latinos, pretos. Ela preparava maior e melhor, mais maior do que Guzela, de que guerra, de que 1 million march, Cuba, que pretos tiver fazer um bias. 1 milhão de gente na saiba na rua, mais do que aquela. Oportunistas, ou por isso menos. Ou na fala de direitos humanos, ou por isso menos. É como se logo, anísio ainda a mim. No papel de Amadou Diallo, que é matar nos Estados Unidos da América. Rudy Giuliani, que fazia? Imediatamente se vê como essa guerra é que por ganha. Então, o que é que nós salvamos ali? E relações públicas, que é como fala a voz. E tem certa injustiça que está acontecendo, às vezes, e falta de relações públicas. Rudy Giuliani, que fazia? E lambou um jato privado e manda para Conakry. Zip! Chega, emite papel, com a mãe, de Amadou Diallo, com o Sr. Monsinho, Eticeles. Relações públicas, até a hora, ainda pensa que ele não fica na história de o que é que aconteceu nos Estados Unidos da América, naquele inverno, que é matar, inverno, verão, que é matar Amadou Diallo. Mamê está bem tia para inglês, papé com nada. E foi papé, mamê que vai e papia, nem inglês, o inglês, talvez é dado próprio um toque aqui fazer, e falar com nós. A nós e muçulmano. A nós e muçulmano. Não pire no filho. Mas, que é que a nossa religião também quer dizer, tá? E para gente bem vindo a fazer manifestação para dar na causa, mas não é que eu ia dar na causa assim. E que é bom. Vou sofrer. A nós não entrega filho, não filho a Allah. Não entrega. Quer dizer, e foi relações públicas de melhores que aconteceram em Nova York. Logo, e imediatamente você sai lá e vai encontrar com gentes que prepararam a manifestação para Al Sharpton, para Jesse Jackson, tudo é gente de direitos humanos. É pedir deles, ou tem paciência. Mas entendi. É verdade. Anísio, coisas de autor, a pouca participação. E falei isso com a mim, se vê como minha filha morre. Um papel de aqueles, e tem coisas que ela faz assim, e que ela te ensina filho de volta. Porque manda buscar uma dúzia, irmãozinho, bonoja, e te eles, e deles de residência, papel com mamãe, para assim como é deles de residência, mas paga eles dinheiro, e basta caminho. Não tem que usar calma. O que é que acontece? E houve uma tragédia, e depois, relações públicas funcionam. É isso que não fala assim, boss, não é relacional, a não embaixadas, atenção, nunca não fuge, porque a minha casa limpa em papel de George Lloyd que morre. Nem jornalista que faz aqui pergunta. Me sinto pena, porque alguém adulto e profissional na Guiné não está falando que ele é grande profissional. Não está fazendo uma ressoca aqui com lá de pergunta. Em vez de apontar da Assembleia ou apontar de outras coisas, que a gente apunta mesmo. Mas bom, veterano, jornalista, uma boa. Não está fazendo uma aqui pergunta no aeroporto. Por amor de Deus. Então, voltando só um bocadinho atrás acerca desse. Não problemas de embaixadas. E cá os que começar, e que começar um outro dia, e cá acabar os. Enquanto gente que está preparado. Só uma nota. Nomeação de embaixador na qualquer parte do mundo, sobretudo na Guiné. E discreção de presidente da república, também com negócios estrangeiros. Vou prestar muita atenção no que é que nós falamos. Nomeação de embaixador de Guiné-Bissau. Na qualquer parte do mundo, e tem a discreção número um de presidente da república, que ele é a discreção de nome aqui que me
Nisso não nunca tem na própria na escola. Anísio, embaixador dos Estados Unidos na Londres durante 8 anos de mandato de George Bush e um bindidu ricaro. Apoia George Bush durante a campanha. 2 anos, dos mandatos consecutivos de George Bush e um bindidu ricaro na Texas. Ou seja, ganha, injeta manga dinheiro, que ela fala aqui com o Missy, fala, olha, I want to be ambassador in the United Kingdom of Great Britain. Ela ia falar, me ser embaixador no Reino Unido e Grã-Bretanha. E quer que recebe se vai Harvard? E quer que recebe que entende de diplomacia? Nada. Aliás, ele provou durante aquele mandato e mostra como é que entende puto nenhum de diplomacia. Porque ele é o único, tem embaixada de Senegal, paga aqui que não está a falar congestion charge. E tem uma parte de Londres, um círculo de 3 quilômetros. Se vou entrar lá, bota paga. O ministro Camisa, se vou entrar lá só, ele mandou coisa lá, um sinal na telemóvel, como eu entro ali, eu tenho que pagar 8 libras. Tu que paga 8 libras, toco e chega 6 horas de tarde, Buna paga 80 libras. Ele é o único que nega pagar. O tese próprio. E cai canto na diplomacia. Tem dinheiro, ser arrogante e tudo. Mas, falando de não corpos diplomáticos, de não embaixadas, não está preparado, meus irmãos. De que com olha, um ou dois embaixadores com olha, e de carreira, número um, número dois, é a seguir regras. Não lembra. 2015, no Bahia, um retiro do Ministério dos Negócios Estrangeiros, de que chamado tudo cônsul, os embaixadores de Guiné-Bissau para mim. Lá na UAC, Hotel UAC, 2 dias seguidos. Que dia? Zé Mário Vaz como presidente e fazia melhores discursos com o OBI. De que falei entre coisas que não falaram, como lá procurou um nomeado. E quer saber como por estar lá? Como embaixador para o resto de vida. E fala com a embaixador. Cidadãos guineenses que é de tratar os cidadãos de terceira categoria não terem nem no cônsul ou embaixadores. Zé Mário Vaz fala aquilo lá. E descontente. Incontente mal. Porque que é normal. E que é normal para cidadãos de Guiné-Bissau que estão na Hungria, por exemplo, que se vê como não tem no cônsul lá. Manga dele só é civil. Ou seja, o cônsul de Guiné-Bissau, aliás, nome de Guiné-Bissau durante 9 meses na televisão de Hungria, que nunca tem nem bom, quer dizer, não relações que ele, no tempo de luta, que manda nossos estudantes lá, gosta de sala que é 23, 24 imigrantes, mas todo santo dia nome de Guiné-Bissau na televisão de Hungria. Para ver de quê? Cônsul, aparente cônsul com Inca, com Seba, estava envolvido na máfia, estava envolvido na lavagem de dinheiro, estava envolvido na política. Cônsul de Guiné-Bissau com passaporte diplomático guineense. E se vir só aquela ocha que é panhal, é na lebal, na carro de polícia, ele que panha ataque cardíaco nele, e na vai para prisão, ou para tribunal, ele que panha ataque cardíaco e morre. Com uns guineenses, manga guineense, como é, afinal não tem nem cônsul legal. A nós não passaporte banalizado. Não estatuto diplomático está banalizado. Irmãos, estão banalizados. É isso que aconteceu na embaixada há uns dias. Aquilo lá é nada. Boa, durante recenseamento, onde com um cidadão guineense na partilha, eu me falei, é na partilha porque não é duas partes, mas um funcionário, alto funcionário da embaixada, na manda e na cobal na mal. Aquilo lá na filmal. E na bota insultos que é digno de um diplomático. Mas são aqueles que é diplomáticos, é na trabalhar lá, paciência. E o que é que mata me ficando triste? Essa é uma coisa que deve ser bom debate. Um debate, no burro em outra consciência, na lei, rodapés, noia, cada quem, que me se falar e falar, que me se na liga, se duno, alguém me se desse contribuição na liga, se duno, para não conversar. E me fica triste, não estou adiante na politizar, é a história desse filho de Guiné, esse cidadão que o sacrifica, que o passa e põe-se vida em causa. E põe-se vida em causa para atravessar aqui fronteira, para atravessar rio, para chegar onde que chegar na Laos um dia. Bom, olha, um alguém, nunca conseguiu, homem, nunca se biquem.
se funcionar próprio lá ou não, mas que está preparado. Gente fica na política aquela lá. Buna passa, buna olha, pseudo comentadores. Gente está aproveitando a rede social, maravilha que não tem nela. Para falar como na IPGC. Aquela lá é tudo gente de PGC que não faz trabalho. Se bem que esse Bicumá, quem que embaixador há hoje, nem momento, com alguém que tem muito respeito para ele, Zé Mário Vasco Pula. Spakman na língua gosta. Zé, aquilo lá, vamos falar com uma boia, S e Gintes que tem esse problema. Na IPGC. Tudo que está acontecendo aqui em Mindia Grande, na tabanca. IPGC. Bom, olha, durante eleições, exatamente, boa aquele que o homem não cobra mal. Diplomata. Aqueles que espelho de Guiné-Bissau. Ora, que tinha embaixada de Guiné-Bissau. Outro não fala com ele, não, e tem que arranjar advogado. Arranjar advogado mova. Embaixada de Guiné-Bissau é território guinense. Qualquer guinense que entra lá, nem polícia que pode fazer nada. Tem direito à proteção, a não ser que cometa um crime que é tão ignóbil, não percebi, e está assim um Estado negociar com outro Estado, como é que ele entregou? Agora, não fala aquilo, não, esse IPGC que faz isso, em vez não é abrir um debate, não conversa. Advogado, uma ova. Alguém disse esse documento, a Bo tem direito de protegê-lo, senhoras e senhores. Bo tem direito na embaixada de protegê-lo. E cá e ali que começa. Não tem manga de custa esse papel. Não tem manga de custa. Se botou o conselho de gente que está papel na rede social. É a situação de não embaixadas. Irregularidade tarda. Há osso um dia tem uma banca de França que está falando Guiana Francesa. Na que Guiana Francesa, um café assim diplomata guinense que era baila. Um café assim, a minha falou com uma jornalista de PAGC, mas esse que é o momento de discutir o problema de PAGC, PRS ou MADEM. Se um não entende direito, Aliu, Sawane, Baio. Se o caminho se entende, então cala só, budista, mas não é que não discute, Bob. Quem que é de PAGC? Contam, Aliu. Contam quem que é de PAGC na MADEM, na APU, na PRS. Contam agora. E cá tem. Então, agora que não é papiá, vou até prestar atenção direito. Se mangou já o Juju na papiá, um homem de fé, um homem que tem no coração a mim cá com se ninguém se maquia homem de gente. Outros na cobra mal. Quer dizer, o tu é alguém que entra só, e hoje só o papiá, e cobra na mal. Quer dizer, que entende? Boa parece. Ali o, na conselhão. Parece. E agosto 11. E que tempo era 8 libras, Lisete? Era 8 libras naquela altura. Boa, tinha como ser. Ora, como não fazes, bota para, ora que alguém na concentra não custa, só camisa aprende. Então, disse, é com lado comentário, sim. Não está achando um bocadinho insultuoso? Não para mim. Não custa mal chamar para gente que na Jube. E acabou. Acabou fazer aquilo lá. Não pediu, não. Não cana pirinha tempo, nem cana paga, nem cana paga vos. 246 pessoas que na Jube nem momento. Né? Então, e cana parte um alguém que na bim tenta tirar de dinheiro, de coisa lá. Não. Não quer dizer daquilo. Mantém que falar elas claras. Não cana pera com cabam bim bá Jube que você. Não, porque não olhar. Boa para alguma não olhar. Quem que é caseiro do PAGC hoje em dia na estrutura de tudo do governo de Guiné-Bissau? Tudo foi. Então não tem que pôr aquilo na cabeça. Se você me se nega aquilo lá, não sei quem fala um colega, uma nega, uma me se escreve história de volta. Ok? Portanto, a história não deve pegar mais direito, não trabalhar direito. E tem um governo que está na poder. Cá, a mim cá apoia. Nunca tem nem segredo para contar com mancar apoiar. Enquanto coisas que vai nas regras, não tem colegas nomeado, não tem colegas de escola, não tem amigos, não tem primos com nomeado, mas tudo aqui que mandam se nomeação, não está falando, olha, gostaria de parabéns, mas nunca pude nunca pronunciá-lo, porque a mim é alguém legalista. Na pera, lipa dia 18, ainda decidiram coisa, o Maruaboi presidente, boa. Não tem um projeto, não tem um coisa que não contribui. Mas nem momento ele mantém calado, nunca critica ninguém, nem cana apoia ninguém livremente. Nunca faz aquilo lá. Guindes tem que começar a fazer trabalho. E que é preciso, nem só fazer 6 meses no governo ali. Faça bom trabalho, não é que é que não faz. Que é que não tem? Capo de nunca. Obrigado. Então, essa é uma coisa muito importante para nós entrar na conversa. Essa coisa que aconteceu na Embaixada de Guiné-Bissau. E está acontecendo várias embaixadas, mas é como fala a voz. Naquele país, como fala a voz,
de Guiana Francesa. Ano passado, não vai França. Lembrando que a fotografia não corre, estava lá Gare de Lazare. Okay? Um papel agora que minha prima, falando que está aí, fala, mas agora perto de embaixada, perto de embaixada, hein? Lembram bem a embaixada de Guiné-Bissau aqui, tempo de Dino, minha primo Dino, vai buscar o passaporte para minha filha, que refugiava na Senegal, na guerra de tempo, na guerra de 7 de junho. Então, me falei, está perto, não volta. Ele falou, não, curva assim e perto da estação, vai para lá. Sim, tá, e tem gente com sim, esse jornalista, estou, e não fala como aqui, de a própria embaixadora, que está, mas gente foi muito fantástico, me achou lá dentro, não conversar, é bem explicar as situações que tem. Situações que tem que, por exemplo, que dia próprio, o senhor que recebi, pensa como esse senhor faleceu, ok? E mostra um dossiê de 438 pessoas na Guiana Francesa, que não precisa de passaporte guineense. Que não precisa de passaporte guineense. No entanto, a minha café ainda tem a voz como alguém do Ministério de Negócios Estrangeiros, vai para lá. Esse para mostrar a voz, ele. Em casa ali, pangaba ninguém. Mas amor que tem pangaba pecador, não tem gabo. Se tem pangaba pecador, não tem gabo. Notem um ativista, um alguém de Gaça Lazar, é verdade. Bubuia, vou tampar, se jogou, não pirriu já. Notem, né? Filinto de Pina Diallo. A Miquel até grita esse nome aos quatro ventos, porque ele é nacionalista, que ele é um alguém que está fazendo trabalho muito bem. Não sei como é que está dando o nome, como é que está pagando, onde é domingo, está pago. Aquela página está trabalhando tudo, santo de Abuja, Abu Conselho, bom mora junto. Está todo dia e trabalha dos países. Está saindo de França e vai trabalhar na Bélgica, e aqui mesmo dia. A mim Conselho vai se casa. Um olho cá que vira modesto que não leva. Um olho cá que cada quem tem essa obsessão. E tem essa obsessão só contar mentira. Só me tinha no outro, conta mentira ali. Se o Bina falasse como está, ia contar, falando não houve. E tem gente que está lá para mim, se é que conta mentira, a cara não pode fazer nada. Só conta mentira inventa, me tinha no outro. Aquilo que se é trabalho. Filinto se trabalho e para ajudar. Tudo, e falando com o Armando, nem se um houve com uma guineense está na Antártica, sim por na baila. E vai 57 países. E vai ter um tabanca na Nova Zelândia, onde que tem só um filho de Guiné. Só um filho de Guiné que está lá. Não sinta, não fala como é que não faz. Filinto vai até Arasturo, e que tem que tocar suma Guiana Francesa. Tantos guineenses estão aqui, caula. Outros padidos lá. Ninguém cadáver o belista. Porque eles já têm um estatuto especial. E cá porque reside na Paris, com o Purupumbaila. Não. E tem uma coisa especial. Como tem que vai para a Guiana Francesa. E faz reunião com eles. É uma coisa bonita, maravilhosa. Mas, minuto depois de sair lá, e bem parte um alguém, que faz também direto, imediatamente, chama a gente lá na Guiana Francesa. Que não trata filinto de Montrose. Que não fala com a filinto e para questões políticas, se sabe lá. Incrível. Não está falando mais. O tio fala filinto, fala ali, fala Armando. Amiga, aquelas que não tiram cusala. E falar com uma amiga, aquelas que não tiram minha cusala, meu pensamento. Em que está cura que gente. Disse eles, bata, faz o que não faz. Fala, mãe, que é justo. Fala, em que assim, tem um coração nela. Fala, em que tem um coração nela, cobrou mal, para coisa que está gastando, para cobrar dinheiro. E depois, filhinho, faz um cusa. Toda a autoridade de Guiné que não é bem, a voz que tem, né? A Bolsa tem relações com autoridades, botigantelas esse. E foi 2017, com o Filinto Bai, que terra. 2016, 2017. Depois de bem, e faz-se uma promessa, e falam a mim, com o meu grupo, quem queria. Irmãos patriotas, não oferece governo de Guiné-Bissau passagem para duas gentes, dos técnicos de Ministério dos Negócios Estrangeiros, pebai com máquina, para fazer passaporte para a gente. Não paga passagem, não paga hotel. Filinto papel e tenel nasce direto até aos. Que oferta estendido para Ministério dos Negócios Estrangeiros.
na papel Ministério dos Negócios Estrangeiros, nem momento ali, isso usa Barbosa. Para mais que o negócio seja pecador, conta bom com essas que faz. Tudo Guiné-Bissau tem só duas máquinas de fazer passaporte. Suzy Barbosa embarca com som e vai ao Brasil e ajuda manga gente no Brasil. Para mais que o cargo seja dele, ou que alguém faça um coisa, falar como vou fazer bom. Aquilo lá é fácil. Isso mora com o Keba na linha ali, então falar obrigado, Keba. Banjai. Vou pôr amigo em SMI na Londres, na volta. Nunca pude esquecer, nunca pude ser um grato para aquilo. Então, é que filhinho tu faz e oferece na paga passagem para duas gente. Pensa aí no Ministério dos Negócios Estrangeiros ou essa é a embaixada no Brasil, porque como chamar é país, está tendo esse nome para o Brasil, Guiana Francesa e fazendo a fronteira com o Brasil. Gente por baile de carro, mas nenhum som que faz aquilo até hoje. Quer dizer, a nós, no problema de nós, não te dá no Tigantal para outro lado da Caribe Tiganel. Buna papia. Eles não falam de como PAGC, eles não falam. Quer dizer, guineenses têm uma responsabilidade enorme para cumprir. Mantenha a minha irmã preta fixe. Noia. Filinto com papel com ânimo leve, está lá, pecadura. Eu falo como cachorro batil na cinza. Vou falar como faz assim. Outra coisa de Líbia, Tigali. Mas quem quer falar como é que ela manda para avião? Não manda avião, não faz em casa pequena. Tem os que estão naquela. Guineenses não sofrem, são escravos. Sou um escravo na Líbia. E parece um mingueiro que lanta um bias, nunca se ele e mingueiro negócio. Para ele falar como é na Líbia. Tudo barragem de Cobamal. Buenas tardes, Dona Ivera. Tudo santo tipo de Cobamal é Coba que mingueiro, gente. E puta, desculpando, e espalhe. E decide pôr em vida, se vida em jogo para vai Líbia, para ajudar. Porque o nosso problema Líbia que é brincadeira. São Ramos Lopes, minha irmã, como é que está? E que brincadeira. Até a Ossina tem filhos de Guiné que está lá. E tem Tabanca inteiro lá para a zona de Farim. Cupir de oito elementos que elas comem bem na Líbia. É morrer lá tudo. Até a história cá não está conta sempre. Porque cada vez que não conta que história, meu corpo está bem. De apanhar um guineense lá de Bijene. Essa passapal não é uma porco, vou desculpando, não fazer essa anomalia. Essa passapal é uma porco. É manda mensagem. É manda mensagem para si irmão na Cabo Verde. É falar com a boa maneira que não faz si irmão. Maneira que não faz si irmão. Nomes para mandar no 3.200 euros. 3.200 ou 3.500 euros? Rapaz, gente na Cabo Verde. E angaria fundo. Dinheiro como é que está a trabalhar? Porque esse é um gangue, esse rede. Um rede garante. Que dinheiro vai para Gâmbia, Gâmbia é mandado para Mali, de Mali, ou seja, dinheiro chega na Líbia. Ou seja, ele que se bacuma, se armou que emborca se muri baja. Pode a maldade de guineense. E não se bacuma. E tem manga de gente no bairro militar, na feira de bande, está envolvido em negócios. Mas ninguém quer lá fazer investigação. No bairro não há de o que não passa. É história que aconteceu com o rapaz de gente na embaixada ontem. É triste. Mas tudo, e felizmente, está a tecnologia e capital. Mas tudo santo dia está a acontecer. Nunca hoje vou contar desse amigo ignorante, porque a mim fala voz como amiga dono, amiga senhor de verdade. Naquela parte do mundo que hoje o passaporte passa prazo, ela falou como tem que mandá-lo para Guiné, para terra de origem, passa prazo na Europa ali, para Daná-la. A mim nunca olha. E só na Guiné que ela está acontecendo. Não quer se você muda de lei ou não. Mas o passaporte de boa, o passa prazo na Europa, o misbar noval. Como é que está a falar o mandal para Guiné para Badanal? Rompi o mitil na fogo, não falar como é pirre. Que é que não vai cansar a cabeça mandar aquilo para ele? A mim quer se ficar, vou estar desculpando, porque esse não aconselho-me. E frustração que o Pim falasse. Não meti fogo nele, um botal, não falar como é pirre, dá mais outro. Bom, olha. E muito importante, Guindes na pedir entrar, pera, vamos fazer coisa para não entrar. Bom, olha. Como é que é possível? Vou contando como é que é possível. Bom, na ausência de gente escalar, na ausência de gente papiar, e tem essas especulações, e na testemunha de gente que entra na rede social, ah, e tem que ter advogado,
E tem que fazer em casa porque até não há uma ova. Apostando no território do bom, a não ser que o bolo em crime. E tem na própria advogados de direitos humanos que estão a defender refugiados na toda parte do mundo. A mim trabalha naquela área. Na Almeria, corre lá na Almeria, na Roqueta, Zemar, não trabalha lá. Ali na Inglaterra, me passa a maioria do meu tempo na trabalhar com refugiados. A mim sabe que há que tratamento que tem. Não sabe aquilo lá. Agora, como é que há nós, não nem vá brincar com outro. Não há papel com histórias, com sei como é que chega ninho. Nenhum outro. Pera de Njubi, Spakman Ligamba, ela Muammar Tampiri para Pequel. Qualquer alguém que tenha opinião, nem necessariamente opinião que me, vou espelhar, porque a mim gostaria de aprender. Ok? Não gostaria de aprender. Para não poder papiar, não tenta ligar, a Njubi se conta, não poder papiar com Yeah. Ana tenta ligar Spakman. Bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom tempo, paciência. Não para, não dizes. Não houve conselho de algumas pessoas que na conta como a gente tem que parar. Dada que essa mulher. Bom, pera, tenho que vir dali. Spakman, meu irmão, como é que está? Está bem, Padre. Custa nesse ganho, minha cor de trabalho, gosto. Yeah. Problema de Guiné, eu até penso que o Marco na cabal, lá que mata com o Zé Nelmas. Como é que é possível? É colar de coisa assim. É coisas que não. Bom, bem. Não, viu, mas não o meu corte embocaram. Caso se maneira vou posicionar, não, viu, como? Então, Bruno Bingo. Sim, não, viu. Bruno Bingo. Espera um ponto a primeira pergunta. Alô? Botene. Espera um ponto a primeira pergunta. Botene cônsul ou botene embaixada na Itália, na Cusana? Bom, a mim, na Itália nunca, porque tem uma cônsul, e tem cônsul ali na Itália, sim, e tem cônsul. Mas a mim que eu me envolvi depois com uma cônsul que está na Itália e que a Guiné-Bissau e que por isso representa a Guiné-Bissau. Para de quê? Pera de. Incacibi. Ok, e tem um coisa que a gente também tem que saber. E tem cônsul honorário. Que cônsul honorário? Alguém que tem dinheiro. Yan Van Manen, cônsul honorário de Inglaterra, na Guiné. É o Yakuma. E alguém que tem negócio e pode ajudar. E tem cônsul próprio. Como é que é falar em ele próprio? E tem outro cônsul que consigo nomeado na próprio. Tipo, dá exemplo, Dino Seidi, na Paris. E alguém que. Trabalhando em diplomacia e com esse papéis tudo bem e está fazendo outro. Que o Tadá só uma autêntica Inglaterra em 1991, no cônsul era Mukarim, um libanês, e coube nem língua. Nada é coube. Amigo Judal pe conta, pe escrever, que é que não escreveu na passaporte para renovar ele? Na 1991, ali na Grã-Bretanha. Portanto, e tem duas coisas. A gente fala que não sabe como é sala, mas é um homem de negócio que tem esse negócio, comandante nomeado, para representar interesses econômicos do país naquele lugar. Agora, em caso é cônsul e era baquinho, e tem algum escuro nessa casa, de que está mostrando Guiné-Bissau, oi, como? Não, porque a mim nunca, para ser sincero, porque a mim gosta de contar a verdade, nunca chega lá, nunca trata documento lá. Ocha na casa, ela manda pedir nula osta, porque sabe de Guiné-Bissau manda falar, sabe de italiano falando para fazer nula osta. Então, basta fazer nula osta, liga em Google, embaixada de Guiné-Bissau para fazer nula osta, e respondi um embaixador. Então, e manda pedir coisa de 100 e tal euros para fazer nula osta. Manda ele via correio. Então, é para fazer nula osta. Ou se arriba, ou se vai entregar nula osta, é falando como aqui nula osta é que é válido. Será como aqui que é válido? Foi ver minha embaixada aqui da minha. Ela fala, não, é embaixada e que tem autorização de fazer nula osta. Então, nula osta, no lado, procura outra embaixada de Guiné-Bissau, quer dizer, ali na Itália, e tem dois representantes de Guiné-Bissau. Um Pois. são falsos, um são verdadeiros. Bom, a mim cai na turma dos.
cai na primeira que falso, depois vim de cair na segunda que verdadeiro. Quanto que cobrou? Pera só, pera, antes não vai. Quanto que cobrou? Falei cobrou que nula hóstia. Nula hóstia custa de 200 e tal euros, ok? Jesus Christ. Um cara lembra já porque passa de manga de anos. Uhum. De 100 e tal a 200 euros. Um dia que me entra na carta, não mostra o ok? Dia que me domina documentos lá, não mostra porque tem aquilo lá pra, como arquivo. Uhum. Depois, com todo o dinheiro que cobra, então, o que é verdade? Não faz mais outro. Que novo, até ainda paga, que novo, até ainda pedir que outro, no outro consulado. Até então, não vai estar medo de mandar que esse é o segundo no loja, porque eu falo, bem, o primeiro faz, o segundo também por ser o falso. Então, até me manda aquilo que é de cobrar 60 e tal euros, nunca lembro o preço justo, mas nunca vai ter embaixada na Guiné-Bissau de Roma, é porque na Roma que está nessa. Sim. Nunca vai ter lá. Faz tudo para telefone, online, essas coisas assim. Mas primeiro era. Mas o que está contigo, mano? Para não arriba para o discurso que a Bobuna fala de Guiné, falar com a Guiné, falar com a Peba, buscar advogado ou poder de passaporte. E tem, Armando, que não contou com uma. Está ok. Desentendimento na qualquer embaixada, na parte do mundo, na qualquer país do mundo. Em verdade, tem um pequeno falha. Nem embaixada de Itália na Inglaterra, nem embaixada de Inglaterra na França, quer dizer, com alguém que indica, e terá que ter pequenas falhas, faltas de um documento pequenino que está pedindo, outro está por cima. Mas de embaixada de Guiné-Bissau, de embaixada de Guiné-Bissau, que ele está tendo pequenas falhas, que ele está tendo grande corrupção. Enorme. E não, só para dar um exemplo, desculpa, só para contar a gente como Suzy Barbosa, enquanto ministra de negócios estrangeiros, há 2 anos atrás, e faz um memo e manda para todos os representantes de Guiné-Bissau, cá a Minkunzi. Daqui a pouco, o preço de passaporte cá por ser mais de 76 euros. Que lá a Minkunzi não tem documento, que documento está mal, se ainda na Paris. Passaporte na Bindiro tem 200 e tal. Na Portugal, nunca se canto. Mas aqui de Paris, que lá entende, não prova, papel com alguém, com mostrando, aí falando com o Madiu, esse passaporte assim comprá-lo. Como é que é possível não ter colar tipo isso? E cada passa de que a gente falou, Armando, ora que corrupção tem, não começa só, que não leva ali da profissão embaixada que está no estrangeiro. Uhum. Não vai para imigração na Guiné-Bissau. Uhum. Imigração na Guiné-Bissau. Armando, outra siga lá, a mim hoje, alguém que chega Guiné-Bissau, europeu, fica como europeu, chega Guiné-Bissau, menos de uma semana e tem o passaporte de Guiné-Bissau. Uhum. E paga passaporte que branco parido na Portugal, que fica de parido na Portugal, e parido na Guiné-Bissau, que fica de parido na Guiné-Bissau, e tem célula pessoal, e tem tudo, mas como? Na Cuma, Armando, na Cuma. Vai Cabo Verde, Armando, Cabo Verde più, mais perto, vai Angola. Boa, e tem um dia que eu faço um direto, só com chorra. Quer dizer, põe a cabeça na povo de Guiné que não vive na Cabo Verde. Ou na povo de Guiné que não vive na Angola. Tenta levar a cabeça para pôr eles naquela situação. Eles acabam se vindo aqui. É que todo dia embaixador. Se embaixador se estava só na vender passaporte. Se embaixador só está na tráfico de passaporte. Armando. Ninguém quer falar eles nada. Só faz de corpo vim para a embaixada de Portugal. Chegou 20, quer dizer, no pleno século XXI, na 2020, Guido está pega bicha com pedra na embaixada de Portugal. Estás a brincar? Muna brincando comigo ou quê? Juro, Guido está pega bicha na embaixada de Portugal de madrugada com pedra. Espera, embaixada de Guiné-Bissau. Embaixada de Guiné-Bissau na Portugal ou de Portugal na Guiné? De Portugal na Guiné. De Portugal na Guiné-Bissau. Ou de Guiné-Bissau na Portugal? Não, de Portugal na Guiné-Bissau. De Portugal na Guiné-Bissau, sim. Uhum. Ok. Quando eu falo agora com a embaixada de Portugal, é de Guiné-Bissau na Portugal. Uhum. Ele ainda é muito mais pior.
por guintes que estão na embaixada de Guiné-Bissau, que está pagado. A mim, e que lá, não tem nem guintes. E que lá como se falou também, e que lá como se falou, que não, a mim que gosta da acusa, não importa qual for o governo, mas será que? E que tem mecanismo para funcionários de embaixada para poder evitar. Eles é pecador. Eu tenho filhos, eu tenho escolas para pagar para ser filhos, eu tenho transportes, eu tenho tudo. É que eu tenho outra escolha. É que eu não começo a carreira no outro lado. Uma deles é uma diplomata. Eu tenho que cumprir com seus deveres, com suas obrigações, com boas obrigações que eles. Armando, o que passa sempre ora com injustiça que tem, ora que justiça que tem num país, ora que corrupção tem. Tudo custa também mal. Tudo custa, na tudo parte. Então, ali, Guintes tem que ter um. Guintes tem que morrer. Se uma necuta fala com uma Guintes entra só e catobi que como na fala, está arranjando a cova mal. Então, Guintes tem que parar direito para pensar para Guiné-Bissau. Guintes tem que parar. Guintes tem que. Primeiro que Guintes tem que fazer para o povo de Guiné-Bissau na primeiro. Segundo, terceiro. Na segunda linha, na terceira linha. E tem que ser sempre povo de Guiné-Bissau. Ou Guiné-Bissau. Primeiro custa Guiné. Segundo custa Guiné-Bissau. Terceiro custa Guiné-Bissau. Até milhão custa Guiné-Bissau. Ora com um jovem, ora com um político, ora com um administrador, ora com um embaixador, que custa de como Guiné-Bissau, ou filho de Guiné-Bissau, em primeiro lugar, na qualquer que seja custa aqui na Lanta, se eu faço Guiné para mim, eu estou com o seu. Então, lá que Guiné-Bissau não consegue marchar. Boa papel de jovem que mataram na Estados Unidos, que foi guiado com 21 balas, ok? Amadou Diallo, sim, de Guiné-Conakry. Amadou Diallo. Então, americano, se uma maneira como não falou com o americano, está falando freeze. Ora que falou freeze, ora que a polícia parou e falou freeze. Freeze. Botengo congela. Ok. Fazia de quê? Americano, porque eles nesse país vendem de arma e livre. Botendo a licença, vou poder ter. Então, ele, a primeira que ele falou freeze, se vou frisar, está tendo domínio contra você, mas se vou mexer, está falando, vou tirar arma. Ele que está defendendo, isso é pessoal também. Porque eles decidem como cada cidadão americano tem direito à arma e pode comprar arma a qualquer momento. Se vou falar de frio, então para eles vão tirar arma. Única maneira é para defender também. Então, se você está nesse lugar como polícia, primeiro que você está fazendo, você está fugindo. Mas tem também uma coisa desproporcionada, que sendo que alguém na cadeira roda, a voz de cinco polícia, a voz fugir, nunca se suma que, poxa, que ela também é demasiado, que ela nem se tem a corção de quê, nunca se tem naquele ponto. Armando, o povo americano são muito, muito, muito violentos também. É verdade. E muito violentos. Mangas de polícia morrem nesse tipo de brincadeira. Vou falar de frito e mexi. A gente fala, não, esse cara é arma aqui na direita, olha a arma aqui na direita. Mas pera um ponto só mais uma coisa, meu irmão, pera um ponto só mais uma coisa. Qual que papel de que Guintes, porque o que é que vídeo, que é que mata bem? Hoje a Joana Santin faz um programa ontem fantástico, obrigado pela contribuição, porque esse tipo de Guintes que não me espera em rede social, é papel. Não sei como é que tem manga gente que está de acordo com o bom, manga gente manda boca, que não importa, a boa comunicadora comunica muito bem. Qual papel, a mim, que é que mais fica um pouco entre papel de que outro Guintes lá ao pé? Boa, um alguém morre na América. América tudo para chegar. Gente na matar outro, gente na furtar, outro na fazer coisa. Mas que gente agora que se entende aqui, Caula? Outros na ri, outros na goza, rapaz. Quer dizer, que tem duro de rapaz. Rapaz, quase que esse meu amigo, esse papel, faz assim, é bem de baca, é fazer assim, que para mandar parte, só para mandar eles que bilhete. Na... Que história de próprio falar como o bim de barco. Aquilo é mais triste também, próprio. Qual que papel de que gente? Então, Armando, e falta de educação, e falta de como é que está a falar? E falta de amor a ti próprio, porque a mim tem amor para mim, Armando. Se qualquer que seja coisa, que violência, que contra qualquer pecador, na qualquer momento, está a falar, se era a mim nesse lugar, como é que a mim não fazia? Então, aqueles que não fazem aqui brincadeira, que não goza, aqueles que não. Ok? É que tem amor para eles mesmos. Não quer se segundo entende. É que tem esse sentimento para outro alguém. Então, para mais que pode ser do ruim, para mais que pode ser do mal, mas o que você não tratar o companheiro ser humano e não se pancadeado, chutado e matado, nem na lima
cordial, um limar de mesmo, ou que na passa mal, depois de outro limar na manifestador. Na manifestador. Mas a nossa é romano, é difícil. Ah, eu só encontro só com uma... Alguém falando com uma... Um daqui na punha vídeo lá na bar, lá na Tarbadia, na bar. Alguém falando, ah, esse bumi que vim para a manhã, vim para a bar, que está... Há bom lugar e na porta de banda. Esse era o último vídeo que eu comprei. Há bom lugar e na porta de banda. Hoje que eu sempre respondi, Armando. Como é que você... Nem profil, que tem, nem profil. Yeah. Aquilo é normal na guineense. Eu respondi, obrigado, mano, mas eu sou muito orgulhoso para aquilo que está trabalhando na porta de banda. Eu igual. E aquilo é o único que você pode fazer para poder completar. Olha, não perdi respeito, mano. Mas aquilo é mentalidade de gente. A minha ocha com hoje é homem na papia. Outros não tentam próprio se contra é casi a câmara, está vendo que ele guerra. Para ver o quê? Porque é que é na fomenta aquilo prática. Aquilo homem se diplomata em que conselho e que tinha que vir fora para vir confrontar um cidadão guineense com mistice bens. Não tem milhares de guineenses com bravia. É bravia. Aquele calor de Líbia, calor de abusos na Mauritânia, abusos na Mali. É conseguir que aplique vida. Aquilo é sobrevivência. Está fazendo lembrar? Na caso de Elian Gonzalez e um cubano, um menino cubano, que saiu com esse mame para vir de Cuba para a América. Barco bem vai fundo, barco cai. Barco funda, ele consegue salvar. Se mame morre. Americanos, você é tudo, você é abuso, tudo. Ele fala, não, é menino tem direito. Se para a peça de vida, para a peça na Cuba. Cubanos, através daquele, ele fala para o outro menino, menino riba. É por ficar aquele. Para ver abuso. E que é possível. Nenhum funcionário do Estado de Guiné-Bissau, na estrangeira, sobretudo nas embaixadas, que deve ter um comportamento assim. Nunca conseguir a paz, nunca conseguir mais que comportamento, na espera como. Ok? Na espera como. E não tem uma investigação para não saber o que é que não passa. Mas é como fala a voz, orgulho na papel assim. Ah? Motorista, tudo, coração de gente. Incrível, nunca conseguir a paz de gente. Me se passou esse número, vá. Para poder para aquele, para contar essa versão. Porque para alguém chegar naqui ponto, meus irmãos, para você chegar naqui ponto, o papel aqui é aquele papel. Dúvida que é aquela coisa. Não sabe como é que a gente está fazendo para vir à Europa. Não sabe. Outro está bem de casa. Outro está bem de vacas que tem familiares. Se você está falando nós lá de mato, nós gentios lá de mato. Está fazendo aquilo tudo para poder chegar naquilo chegar lá um dia. E depois ele desafia. Coisa que manga de nós que é fácil. A não nobim de avião, de como é que nobim, mas manga de gente desafia ser vida. Família sai daqui, se você ouve falar com uma antiga de Espanha, antiga de França, ou antiga de coisa que está, está sendo um bocadinho mais à vontade. Mas enquanto o cara atravessa aquele deserto, estou acompanhando o barco, o cara se suna morrer na própria, porque maior deserto, maior cemitério que tem a osso um dia, você vê que é, e aquele oceano, aquele Mediterrâneo. Vou até imaginar milhares de gente que está morrendo lá por dia. Sem exagero. Responsabilidade que tem de gente que na Cambantau. É até botar no outro lado. E que é possível, meus irmãos. Pera, não tenta ligar Muammar, que eu pedi para ligar. Porque não tentava também a Muammar, se que era. Vou desculpar só. Esse que não é o problema, meus irmãos. Não há até disso. Desses tipos de intervenções, olha, investigação tem que fazer. Doutor Ele Vaz, com alguém que tenha muito respeito para ele, olha. Mas aquilo agora que. Esse agora que é o problema. Tudo que não apoia, bom a fazer direto. Não deve concentrar nem com os laos para não melhorar situações na embaixada, porque nós. É triste. O único país na África Ocidental, não pensa na África, que tem respeito para os imigrantes. E a nós. Não fala você, para ver o quê? E que tem desenvolvimento de qualquer país
de terceiro mundo, hein? De terceiro mundo, que pode ir adiante sem intervenção positiva de diáspora. Intervenção positiva de diáspora. E tem alguém que pediu para ligar, Sálio. Sálio, dá só um toque, se faz favor, se puder. Dá só um toque. Para saber que, por um olho, manga de mar, que 30 Sálio já. Sálio já, Sálio já, Sálio já. Se puder, dá só um toque. Para saber a boiquim. Assim já não está por chamar. Ok? Nigéria, que é a maior potência de África, pensa como a subúrbio África do Sul. Se Orçamento Geral de Estado, que está levado à Assembleia, sim. Pronunciamento. Um cara falou como é até falar para mudar. Sim, pronunciamento de diáspora. Qualquer país de terceiro mundo, depois de Sahara, que terá e Capuribai nunca lungo, se três coisas acontecem: boa governação, uma economia estável e envolvimento positivo de diáspora. Mas o que tem a diáspora? Que não faz caça tudo de alço um dia na Guiné. Que não manda contentores e não manda caça de quê? Entende? Muhammad. Muhammad. Muhammad, bom dia, boa tarde, boa noite. Que não vive na Sérvia. Entrate em Yaran, se está falando na Eslovênia. E Sérvia, que não vive, né? Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Na Sérvia, boa tarde. Na Sérvia. Ok. Sim. Sim, Muhammad. Eu tenho duas coisas sobre passaportes. Sobre passaportes. Bota no consulado na Sérvia ou não? Exatamente. Nunca tenho, nunca tenho, nunca tenho. Ok. Então, grande problema que tem, a mim, não está vivendo na Sérvia, ou a gente fica na Sérvia, existe só um guinense. Um guinense para além de boa. Então, para além de mim. Então, esse senhor está ali 38 anos que está ali, na Sérvia. Então, o que que acontece? A mim vim em Sérvia, mas a mim tem uma permanência em Sérvia, porque a mim está vivendo no Brasil, de Brasil, na universidade, não conseguia ninguém, não morar, não vim em casa ali, depois não tem residência, só que em camisa para morar ali, não vai para o Brasil. Porque o Brasil, problemas tem no Brasil, logo, nem fala por mim, para eu nem vivendo em Sérvia. Porque não vim, vim como guinense, tinha passaporte guinense. Então, logo, meu passaporte, o que aconteceu? Ele falou coisa de embaixada de Portugal, porque para mim é mais barato para ir para Portugal, para ir, por exemplo, algum se renovou o documento de Guiné-Bissau, é mais barato para ir para Portugal. Logo a mim, o que eu faço? Liga para o embaixada de Portugal, tudo o número que está lá e que até funciona. Tudo o número que está lá, você tem um toque, nunca está tendo. Logo, um dia vim conseguir falar com um homem, vou falar com uma amiga cidadã guinense, está vivendo na Sérvia, mas não tem passaporte, que não vem aqui no mês de março de 2020. Logo, o que acontece? E falam com uma, um vai lá, e acaba de pena para ir para Portugal, porque não tem coopera, só que o passaporte vem aqui, para um poder ir para Portugal para renovar. Fala, mas como que, fala, cada coisa com uma, a gente viaja, sim. Com o passaporte vencido. Fala, mas você é naquele mundo que não está viajando para outra parte do mundo, na Europa, Só se não vai com o botera. passaporte já. Só se não vai botera. Sim, exatamente. Vou falar com uma, na toda parte do mundo, até ali na Sérvia, que é um país da Europa, mas que está tendo força igual para a França, porque, mas só que, por 6 meses, o Puri renovou o passaporte, mesmo se tem a validade de 6 ou 4 meses, o Puri renovar. Dá-lhe exemplo, eu falei com o Mancapuri. Logo, o que a gente faz? Depois também, o governo serve bem dentro da nacionalidade. Logo, a mim, não desisti de renovar documento na Portugal. E outra coisa que ainda falou, a mim, estou no Brasil, manga de gente que não ouviram ali, não é manga de colegas ali, é que digo, mas não estou no Brasil, na Brasília. E outra coisa que ainda falou, ele não falou, não deu o nome, a mim, minha perce fica falso, minha Não, perce. mesmo com o seu papel, ele trabalha com mina, alarmando Samina Juvino. O papel trabalha na imprensa e de grandes homens que a mim com se. A mim não pode ter nem sim, dá para ter nem como, quer falar, a mim tem nem prova, gente que não fala, ué, a não ter estudantes na Brasília, e tem meu colega Dias, que vai que tenta,
Hoje só história, como é que nós vimos que está preparado? Nós vimos que está preparado, já estou na Guiné-Bissau. Só até na estrangeira que está preparado. Por exemplo, meu colega precisava de registro criminal de Guiné-Bissau. Só que embaixada de Brasil, de Guiné-Bissau, também tinha registro criminal. O embaixada, imagina, a boa cidadão de Guiné, o ministro de registro criminal de Butera. O que é que o embaixada está falando com o mar, pediu o registro criminal de Guiné-Bissau, que alguém tem que vai buscar registro criminal no Brasil para comprovar com mais também que tem criminal no Brasil para considerar de Guiné-Bissau. Mas peraí. Registro criminal, não pensa como é na Guiné que está tirado, porque lá que é na Juve se controla ou não. Mas está fazendo no Brasil. Só que embaixar no Brasil é também registro criminal. Só que, mas para bom fazer registro criminal na embaixada do Brasil, a vou ter que levar o registro criminal de Brasil para eles não sei muito bem. Hoje aqui alguém fala inglês. Fala, mas naquela se pergunta, se conta como é, a boa, o risco que não é, você está pulando na boteira, você precisa de Brasil. O risco que não é Brasil, você precisa de somente na Brasil, ou quando faz uma coisa assim, na outra parte do mundo, você pediu um exemplo de documentos na Xandai, na Portugal, você perguntou, naquela se conta um moro no Brasil, tem que apresentar aquilo. Então, aquilo que não contou como é, a nós, não quer estar preparado até não quer estar preparado. Então, eu estou aí com o que consegue rapaz na embaixada de Portugal? Uhum. Ele é vergonha, porque, Armando, não interessa como é da Europa, como é entre a Europa, porque a maioria de comunidades guinenses na Portugal, a maioria deles é bairro tipo passa férias, vai ficar um dia vive ilegal, até no dia que vem o seu documento de Portugal. Uhum. Então, o que interessa? Porque a mim vim para a Sérvia, não sei diretamente de Guiné-Bissau para a Sérvia, mas não sei de Guiné-Bissau para o Brasil, para o Brasil para a Sérvia. Então, a gente tem que, tanto o governo, não sei como a gente tem que fazer, porque se a boa pensa na embaixada, no mundo, embaixada de Guiné-Bissau, e me engano, vou matar a cabeça ou vou fazer, porque embaixada de Guiné-Bissau nunca está na Guiné. Mas imaginou como, o que tempo que o Tigabala, imaginou como o passaporte não passa prazo, na março, e não passa prazo, mas, normalmente ainda dá Nobel, ainda falou que vou mandar para Guiné, para dar no passaporte. Como é que nós sentimos naquela altura? Pois é, na Pirina eu trabalho, a mim eu trabalho numa empresa de sueco, eu trabalho numa empresa multinacional sueco. Então, a empresa me se dá uma posição, mas só que tem que dar o documento de Guiné-Bissau, não entendo. Uhum. Mas só que, graças a Deus, que governo serve dando na sondagem, logo nunca precisa de fazer coisa com o Guiné-Bissau. Uhum. Mas aquilo que não falou como a minha falou assim com tudo certeza. A minha mora na Brasília, que com ele na embaixada do Brasil, eu quero ter dinheiro. A minha irmã não falou como é, né, com ele na embaixada, não tem dinheiro. A minha mora não tem dinheiro da embaixada, porque eu pude passar vergonha. A minha não falou. Não acontece com o mundo novo, ela falou como tem gente do Brasil que se dá conosco, ela falou como tem um sim, ela falou não como ela chama o nome de gente que não mais. Minha mente é branco próprio, ele não pôde dar, eu ouvi português, ela falou como é barrado que não falou. Uau. Amigo, quem é que está ficando triste? Quem é que está ficando triste? Além de um colega ali de turma, colega de carteira, que não trabalha na embaixada de Guiné-Bissau fora, nunca não menciona esse nome para por isso salvaguardar. Mas está dando tristeza. Porque um olhar, vou chamar de diplomata, vou trabalhar como diplomata, mas o país próprio que reconheceu, o país que está dando nada, que está dando assistência. Então, que tinha aqui ponto de próprio, olha, um país, uma China, um país, uma Cacibique, não paga, não funcionários, né, que seca onde mora. Aquilo aqui é triste. É as coisas que não acontecem, claro. A minha cana terá nem mérito para falar como a homem que ir para aqui, aqui para aqui. Sem dúvida nenhuma. Mas não tem que reconhecer também com não funcionários que não apoiam. Independentemente da maneira como apoiam. Mas não é como falar bosco, mas discreção de embaixador está sob a fase de presidência. Presidente apoia embaixador que miste. Se não, o cara não olha para que não olha um dia. Embaixador do Senegal com embaixador de Guiné-Bissau na Senegal. Embaixador de Guiné-Bissau na Senegal com embaixador de Guiné-Bissau na Arábia Saudita. E irmãos de pai e mãe. E irmãos, pai e mãe, mas e irmãos. Embaixadores no outro lado, é que embaixadores de carreira. Mas a gente tem que ter também como aqueles pecaduros. Tem que ganhar seu dinheiro. Se você ganha bom dinheiro por no lugar, tem um passaporte diplomático. E não obrigou a fazer manga de coisa. Sem dúvida nenhuma. Li,
Ni também tá punta. Bueno, Sim. não contou história. Não falou, alguém não falou, não está chamando o nome de Gimbis, que o Gimbis ficou famoso na Facebook, para falar o que é que passa lá. Um dia, na Brasil, eu tenho que ser Brasil, uma embaixada, e tem rapaz com dinâmico, se chama Júlio Aponto Té, e mora em São Paulo. Um conselho, minha grande amigo e jornalista. Júlio, alguém não falou, bota a ponta, não falou alguma palavra, sou o Muammar, de menino lá de Sérvia, não falou. Júlio Aponto Té, e tem um projeto para pintor Sidney Cerqueira, Sidney que Cerqueira, mora em um conselho, Portugal. grande pintor e marido E, de coisa lá, logo, de cantora lá. precisava de um carta de embaixada para o Ministério de Cultura de Brasil, para se dar uma ajuda para Sidney, porque vai fazer essa exposição. A mim estava lá, cinta, um bairro cinta, não pera mandar passaporte. Logo, houve conversa, porque queria que era para pegar. E falei isso com uma embaixada, falou com uma. É capaz de facilitar. Logo, tinha um homem que lá, logo que ele saiu, que ele vinha de São Paulo para o Brasil. Aquele dinheiro grande para. Quem disse que mora no Brasil, isso como para viajar no Brasil é caro. Então, logo, o que aconteceu? O que aconteceu é o seguinte: não falei, Júlio, a ponto de tempo, falei, a mim podia dizer o Patrício Sidney. Sidney ali. Não tem conhecimento no governo, não podia dizer. Logo, o que aconteceu? Não diga a ninguém de Sintanella, de governo brasileiro. Falava como ele tem grande escritor, pintor de Pintor. Guiné Bissau, como esse bimbo ali. Me disse para vou ajudar, para vou ajudar para vir. Logo ele falou como assim, eu pude ajudar. Logo ele falou, juro, aponto até, peguei cancelar essa viagem, porque não, ele está dormindo na cor de Guinenses, assim não está ajudado. Logo um dia de juro, o que se não é bem lá. O que ele encontra? Só uma coisa de governo. O curso de Guiné-Bissau, logo o governo para criar aqui protocolo, é falar com uma, ela combina a embaixada da Mapad. Ué, a mim que trabalha aqui com o Zeturi, a menina falou, logo embaixada está uma conta de embaixada de Guiné-Bissau, é uma conta de curso de estudo, minha nome que é chamado no discurso, minha nome, a mim que faz de curso de Zeturi, minha nome que é chamado, estava lá. Não se vê, Armando. Coisas nossas, Minha nome que chamar, a coisas medida de ruidosas. escudo, tudo para aquela assim, tudo. Nenhum momento, no agradecimento, que eu falo em agradecimento, ué, pela comanda, meu, o Trono está falando com uma coisa de Guiné-Bissau, e para Júbi, porque às vezes você tem a corção, mas está falando uma ajuda, mas logo, quando eu sou Júlio, embaixada, baila, gente, balcão, tudo, eu faço discurso lá, tudo, na Câmara de Deputados, mas a mim estava lá, ninguém fala com uma, graças a Deus, é menino, cupum, osso, não está ali, ninguém fala, logo, aí em cala a boca, ela instala assim, fala, ei, que terra cabalinada, ué. Mas é Logo, ninguém autoridades, quer chamar nome, irmão, Mamar, autoridades atuais de Guiné-Bissau têm um papel muito importante, que é preciso, para vou falar com a boca aqui, primeiro-ministro, a boca que sabe que é, para buzela para interesses de estrangeiros, lá na Guiné, mas orcuna abandona a nós nos princípios enquanto imigrantes ali fora. E tadé, na qualquer parte do mundo, tadé. Guineense que está zela para interesse. Como não falar, discurso Zé Mário Vaz que dia, e um discurso que eu aprecia bastante. Na 2015, na UAC, onde que conta cônsules com embaixadores de Guiné que está lá. Guineense que, por ser o cidadão de terceira categoria no meu país de acolhimento, guineense tem que dar o tratamento VIP. Se bem, cobrar, que curibre de cobrar. Bucana de ouvir, Suzy Barbosa fala com uma passaporte de 67 euros, uma cobra 200 e tal euros. Não está apontando, é follow-up. Mas também eu estou falando assim, bom, espera aí. Botando um alguém, um funcionário embaixado na França, que o cara ganha nenhum peso. Se tem a maneira de dobrar, não dobrar. Aquilo aqui é nome. Agora, sim. No Brasil também, manga de ser embaixada também, é cata pagar, você dinheiro cata bimba, que baralho também. E outra coisa que não contou também, que o Guinda, é que não falou, como para o mundo, Guinda está falando, que não papel, não papel com provas, não deu, como que não deu Alberto também, que Guinness que estava para falar, que não fazia, que não falou como é a missão. Ué, nós que estava ali, uma migrante na Guinness, está ali, porque a amiga Alberto, hoje, e Guinness, mas ele não serve também, a nosso único, está ali, Alberto e não músico, serve também. né? Oggi la Cipriano che siamo bene, i musici, E musico, sì. i famosi, è il problema famoso di Chimi, Molto famoso. è il problema famoso di Chimi. Alberto, c'è Alberto, c'è Cipriano che siamo bene, i pidi per mano, beh,
Ocha, mas o Supremo que chama para pena, fazia o discurso para ver para pena o Parlamento serve. Logo, não falei o Supremo que chama, não se entende no hotel, como era para ver o discurso, e logo ainda escrevi para, e da quando que eu logo vamos falar com uma, e me deram muito a parte, mas o Supremo que chama, o que chama, minha mãe grande, mas eu vim a conselho, porque a mim, e jovem, talvez, a nós não vivemos, não se vive mais, que eu pude fazer de dano. Mas aquilo que manga gente, aquilo que manga gente que está me se ouve. Lá porque a você naquela posição ali se é tabu conversa. O Império é mais ou menos lá. Império de... Não vai para mais... Só por desculpa, não vai para mais um alguém que fala saliu já ou começa na Paris. Está na França. Nunca se vê se encontrar e tem telefone para não conversar sobre isso. Porque é isso que você tem que acabar de dizer. Thank you. Não tem que acabar que é isso, não quer dizer. Bom dia, boa tarde, boa noite. Saliu já com a tentativa de ligação. Para passar como é que anda a se tem alguém mais, se não está ativo. Saliu já. Sim, muito boa tarde. Saliu muito, desculpa o atraso, porque não tenta tudo boneca. Não vou chamar aqui 40, 50 saliu já. Mas depois me enviou a fotografia sim, direito. Verdade. Saliu ali, não é engenho, alhamdulillah. Saliu, abo na casa cidade, não é que você vive nela? Está ali na França, no momento. Na França. Se eu puder, partilha conosco aqui dificuldades que tem na embaixada na França. Aqui dificuldades. Sim. Bom, a mim, só era para 2018, a hora que eu vim para na nova embaixada própria. Eu passo lá, coisa muito triste, para ver a hora que eu vim chegar lá própria. Logo, é como se fazia comigo, na língua francesa. Logo, me respondi ali para... Bom, eu sou obrigado a mim. A mim ser guinhento, mas com o pai tudo tinha doença própria. Mas a mim cresci na fora de Guiné própria. Então, fazia língua estrangeira, mais de crioulo próprio. Bom, logo, a gente chega lá próprio. É também um problema próprio. Fazia minha carta de consulado, carta de minha consular. Logo, se dia próprio, é Yarna próprio, minha nome, com minha data de nascimento próprio. Logo, me sai lá. Vai ter uma por ter 500 metros, logo um derriba mais, ninguém controla aqui o documento, um olha como era um erro lá, logo um derriba mais, logo um chega lá, na 11 horas 58 minutos, hora que chega lá, encontra a porta própria, se homem abre a porta, e como que caso o problema, mostrar que carta de consular, falar como Guiara. E que aqui data que não tem, mas não, e que tinha problema, que é problema próprio para ver a mim, dá uma carta, eu falo como bota controla própria, com o nome, como mantenha, como data de nascimento, logo, só como falando assim, já, que isso é normal, fala assim, mas que carta como dá, é que carta como de consulado, fica a mesma data, como não, fica a mesma data, e não paga um próprio, é também não existe muito próprio, fala, não, fica mesmo, e como não, fala, segura e fica mesmo, como ainda paga. Fala, está bem? Logo, toma. Pera, saliu. Meu irmão, desculpa, né? Como é que não paga o papel aqui? E não paga o papel aqui? Ah, como ainda paga, se foi como ele que fazia, erro. Aham, ok. Fazia um prato como aqui, sim. Fala, não. Um prato, ok, está bem? Logo, entre aqui folha, própria, nem a pasta, entre aqui folha, mostrar que data. De que folha, de que fui minha assinatura, confirma como é normal, que cartão de consulário, e que está normal, logo me mostrar. Finalmente, vou ter razão. Vou ter razão. E agora vou ter que mudar, antes de fazer a minha saída na Marsilha, quando vim ali na Paris, vou ter que mudar, como não, agora tem que digitar que. 45 dias, hora que me vim recuperar minha passaporte, está fazendo outra carta, está muda aqui. Fala, não, passaporte está fazendo na Guiné própria, mas ali, que carta de consulário, a voz própria está fazendo ali. Está preciso para me rebater na Marsilha. E como não, ali agora, se foi com uma boca por terra, vou ter que esperar até 3 horas. Fala, não, como é que. Faria de que 3 horas? Como não, a nós, hora que ganha. De para não assistir, não fala, está bem? Uma hora que dá, um pouco de terra, boa. Como está bem? Vou lá, boa,
Porque Patrícia faz na sala de espera própria, quando pode esperar a voz lá, hora que vou acabar de jantar, hora que vou começar a trabalhar, para resolver meu problema. Como não, você tem direito de ficar dentro. Você tem direito, como não, você tem direito. Para fora, era um problema, eu tenho problema. Porque eu não conheci como era banheiro, eu tinha erro próprio. Como gosto de falar, como não, você tem direito. Para estar bem, era hora de tudo, de chuva própria. Logo não sei lá. Zimbara naqui corredor, uma maneira que o Francisco fala naqui corredor, eu fui instalar dois, três minutos e vim abrir a porta. Como até agora, você fala assim, está ali, preciso para fazer o meu documento, manca, ainda preciso para arribar a cena, martelo, e até 45 dias. Não, como está bem? Logo, e fica 10 minutos mais e vim abrir a porta, como um homem bonito de cabeça, vamos falar de cabeça, vamos falar de cabeça. Para agora, bueiro, boneca cigana. Para agora, bueiro. Bom, reconheço como boeiro, boa castiga, como bom, sabe? Bom, dando aqui carta, fala, dando aqui carta própria, e entra, duro para minha mãe própria, mil, dois minutos de capacidade, e vem sair com aqui carta, e como controla, fala, sabe? Bom, vou por aí vai. Agora, um dos dois minutos, boa castiga, para agora é o problema próprio. Como a mim, se não fazia próprio, para a mim, se bem controlado, a mim está cedo de mim. Saliu, meu irmão. Próximo dia assim acontece. Tem tudo gravado. Próximo dia assim acontece. Tem tudo gravado. Porque a escola argentina nunca conseguiu, nunca se viu, mas está na porta direita, suma um profissional. E está na porta direita, suma um diplomata. Que não é coisa que está por fazer nunca. Você não entende o que é que não falava? E, que ele saiu. Era de embaixo direto. Primeiro, o que aconteceu? Então, tentei a escola argentina, mas está conseguindo. Brema. A boa trabalha, uma vive na Espanha, uma grande jornalista de um canal extraordinário, mas também embaixada que não tem na Madrid e tem muita desculpas e tem muita queixa. A mim quer saber agora, a boa enquanto comunicador, assim que alguém justo, qual que é o problema que não tem na embaixada? E me se fala com uma, não muito obrigado e foi uma oportunidade que boa dar para explicar o povo de Guiné-Bissau, para saber qualquer dificuldade de imigrantes de Guiné-Bissau em termos de trato com a embaixada de Guiné-Bissau. Não falo com uma relação e a ponto de vista, e sou alguém que, de facto, e especialista na área de imigração clandestina sempre, e propriamente não está a imigrantes. Não falo em comparação a é tudo embaixada de Guiné-Bissau, desde na Espanha, na Portugal, na França. Sim, por enquanto. Não corro um bocadinho. Okay. Que abre-se porta para poder ajudar imigrantes de Guiné-Bissau. Tendo em conta dificuldades que passam, a mim, enquanto profissional, enquanto cidadão nacional, não aproveita o momento de falar com a Ana Lova. Bom trabalho com o Paulo Silva, enquanto embaixador, com toda a equipa que tem pipiato e a maioria das gente que está lá. Com dificuldade que enfrenta economicamente e com dificuldade de poder diminuir sofrimento de milhares e milhares de imigrantes de Guiné-Bissau abandonados no Reino de Espanha. Não se vê como Espanha e um dos países que mata recebi imigrantes de Guiné-Bissau que também via clandestino. Se não dubi, quanto centenas de centros de imigração clandestina e quanto guinenses que estão lá. Se você chega na província de Almeria, quase você tem mais de 6 mil imigrantes de Guiné-Bissau, que a nós não pude esquema, tipo. Não pude dar esquema. Na tudo que estava em Legido, Anta, Roqueta e que outros partes. Ok. Embaixada de Guiné-Bissau, com toda dificuldade,
é fazer pressão a diferentes governos que passam para poder dar máquina de fazer passaporte. Não se vê como a Espanha que tem ligação entre Guiné-Bissau e Espanha. Ok. Embaixada, o governo dá um preço para 55 euros para passaporte. Bom, embaixada hoje é como se aplica aqui 55 euros para ter a passaporte. E que não é suficiente. Embaixada não está tendo dificuldade de transportação para levar para Tissi. Ok. O que é que embaixada faz? Embaixada aumenta um preço simbólico lá e fica 120 euros. Naqui 120 euros, lá que tem 25, conta de 25 euros para cartão consular. Cartão consular, o que é que está significando? Tudo imigrante para embaixada civil, o que é que tem? Não tem civil. Para embaixada civil, o que é que tem? Ok. Embaixada, às vezes próprio, está ajudando. Manga de imigrantes que está bem, sem bilhete, sem certidão de nascimento. Em princípio, está ajudando a facilitar cidadãos nacionais. Com tudo condições. Armando, não falou como ele chegava um momento. E chegava um momento, mais do que um ano. Representação diplomática por saba fora, para via de pagamento de renda de casa. E outros que são embaixador, estava todo esse esforço para o seguinte, buscar ser dinheiro próprio. E que todos os segredos que está, que alguém por conta com sacrifício, para via com uma embaixada ignorada. Durante que 5 anos, de como eles ainda apoiam aqui outro regime. E que precisa revelar, ignorar, nem dinheiro que está bem. Imagina, você tem uma representação diplomática que o governo que está financiando, o governo que está medindo, como aqui não vive? O que é que está fazendo? Mas não faz um trabalho. Bom, ele que está vivendo um bocado de dinheiro. E aqueles que está bem, que pedem que um bocado visto, e aqueles que pedem que certidão negativa, suma na Espanha, um cidadão nacional que seja de Guiné-Bissau, ou para de filho ali, automaticamente o espanhol está na nacionalidade. E o único país que tem ele só o Guiné-Bissau. O também embaixador pede que certidão negativa. Independentemente da boa e residente, ou que é residente, espanhóis que interessa. Que menino pode ir na Espanha, ele é espanhol. Só que o guinense que está fazendo o quê? Só que o guinense. E manga de africanos. Está fazendo tudo via papuroja, passaporte de Guiné-Bissau. Papuroja, que facilidade. Para ver como se ser filho, pai de filho, tem que vai ter, enquanto que compra 18 anos, que usa a pedir nacional espanhol. Mas no momento que a nosso pai de filho, pode vai imediatamente, e filho próprio, se nacionalizar, e pode dar o papel próprio, é documento de Espanha. Entendemos que embaixada para assim, que tempo guineense está deportado. Se casi esconder guineense. Do microfone, vira só um bocadinho mais. Microfone. Ah. Você não vem agora? Agora sim, já. Yeah. Ok. Bom. Que tempo guineense está deportado na diferente país? O guineense, aqueles que querem ser guineense, está deportado para Guiné-Bissau, mas que é guineense. Onde é que a embaixada chega, como está funcionando? E tinha uma, como é que está falado, Direção-Geral de Imigração e Protocolo Estado Espanhol. E falei-lhes como a nós, enquanto representante do povo de Guiné-Bissau. Nenhum cidadão guineense que está deportado sim, a nono que se visse contra a verdade de Guiné-Bissau. O que vão deportar? O que vão se deportar? Vão mandar um documento ali. Não houve documento a nós. Não vai não entrevistar. Não apontar-se contra ele de Guiné-Bissau. Porque a manga de africanos que está falando de Guiné-Bissau está deportado para Guiné-Bissau. Que é Guiné-Bissau. Embaixada acabou com aquele assunto. Embaixada chama todos os cidadãos nacionais e fala-lhes como tudo quem que tem problema. Tudo quem que tem problema ali na Espanha enquanto cidadão nacional. Embaixada contrata um coletivo de advogados que nada ajuda imigrantes de Guiné-Bissau gratuitamente. Embaixada que está pagando. Não quer saber. Como é que está pagando? Não quer saber. Como é que está pagando aqui dinheiro? Para ver, tendo em conta dificuldade, para ver, fica um ano e tal com o Paulo Silva. A mim que tem ainda aqui, a mim que ser representante, que tem uma representante aí. A mim que está vira que anda tudo que ele tem que não olhar cá. Que ajuda a suma cidadão nacional. Ok. Suma embaixada misti tem interlocutor. E falando, a não capurata papia com tudo imigrantes. O que é que faz? Cada província, cada comunidade, ali na Espanha, por exemplo, na Barcelona, na Madrid, na Bilbao, na Almeria, na Lanzarote. Vou criar associação. É associações
aqueles que não interlocutores. Embaixada está chamando representante das associações e falei com uma que necessidade a voz, cada voz cidadão que na bem na embaixada para mim tratar documento e tem que ir na boa sede e vai apunta que ele lhe faz. Se não vem ter passaporte, vou falar com uma e tem que ter dois documentos que te identificar como ele cidadão nacional. Primeiro, fotocópia de passaporte ou bilhete de identidade, mas o que tem aqui lá? Se você tem uma certidão narrativa completa reconhecida pelo Ministério da Justiça, ou você tem bilhete, mas às vezes, embaixada está bem hoje com uma manga de situações e manga de imigrantes entrar de uma forma que a nossa não se vê. Portanto, lá, na custal, se o mandato será certificado lá, e está tarde, e manga de problema, e está facilita, só com fotocópia de passaporte, às vezes está fácil, fotocópia de passaporte está facilita, e está dando documento. Portanto, esse. Outro gente, está misto, hora que a embaixada é bem ter passaporte a os e mesmo semana pé hoje é passaporte. A embaixada fala como, ah, não misto percebe sim, mas você vê qualquer país que não tem. Se não fazer passaporte, ah, não tem que mandar lá na Guiné. Guiné, não quer saber qualquer dificuldade, não está mandar tudo com dinheiro para mandar, não está fazendo tudo esforço. Esse que é quem se vê. Mas outro gente, demanda, a mim, de outras embaixadas, e manga de gente que faz queixa contra a embaixada de Portugal, que denuncia. Mas, ali na embaixada de Espanha, em Coja, nenhum imigrante que fala com uma e denuncia para ver com uma é por lhe pagar dinheiro a mais. E por isso ele tem. Mas, o que se vê para ver com uma? E embaixador que está lá. Parlando de alguém muito, como é que está falado? Próximo. E alguém que e está para ver com tudo imigrantes. E se e como ele está chegando, se hoje um problema, ele pronto entra imediatamente e papia e papia com o bolso imigrante, mas outros próprios, se hoje embaixador sinta, chegando aqui manhã de Guiné-Bissau, talmãozinho, homem, e como, bom, talmãozinho, cumprimenta assim. Mas, se não, não Brema, Brema, nunca se vi que há tempo que estava nela, mas tem um escândalo que aconteceu, com uma vergonha na relação entre Espanha e Guiné-Bissau. E uma vergonha para ver de quê? E que tempo com que a senhora lembra? E enchido o avião, enchido de imigrantes. Não sei bem. Ele é bal manga de país que ela nega, Guiné-Bissau sete eles. Só que está sendo confusão. Entre eles. Vou conhecer de que história, né? Não sei bem que história. Vai no Ministério, na Moncloa, e na manga de visita de não governantes no bairro, que custa tudo para piar. Bom, não sei bem que história. Bom, que história ia acontecer? Guiné-Bissau que tem um tratado, Guiné-Bissau que tem uma embaixada de Guiné-Bissau na embaixada da Espanha que tem uma Espanha que tem uma embaixada na Guiné. Guiné que tem um representante ali na Guiné e tem um argentino e advogado e juiz e muito amigo de Nino Vera. Okay. Nino Vera dá o passaporte Aldo, senhor Aldo. Nino Vera dá o passaporte diplomático. Bom, aqui passaporte diplomático ele, sim, tem agreement que acreditar como é cônsul. E outro programa se cabeça, suma cônsul de Guiné-Bissau. Que todos os cidadãos de Guiné-Bissau que têm qualquer dificuldade, está vai lá, está entra. Mas, e um gajo que tá entra na manga de negócio, com na manga de viagem. Ok. Suma, Espanha tem que tempo é prende manga de imigrantes de africanos de diferentes países. Todo o país nega tomar para ver como e que ser cidadãos. Aldo, imiti, nunca se vê como que entra contato com Nino lá na Guiné e toma manga de dinheiro. Bom, que coisa se lê? Era para ti lá. Essa é uma responsabilidade. Essa é uma responsabilidade de como que cidadãos e de Guiné-Bissau sem qualquer documento que está acreditando como é de Guiné-Bissau. É meter no avião logo. É meter no avião e levado para baila. Depois que ele chega lá, manga deles bem reivindica, como não? Hoje que chega na Guiné, é mesmo falar como não se é guinês. Outros falam não se ganês, outros falam não se nigeriano, outros falam não se camerones. Mas o que chega andando ali? Só que Espanha não buscava só para tirar eles na território, mas só que naquele grupo de imigrantes. E que tem nenhum imigrante lá que quer entrar na Jugo Suso.
aqueles que deportaram, e aqueles traficantes de droga, e aqueles que condenaram, e aqueles que acusaram de crime. E que tem. Quer dizer, é fazer um sistema. É fazer um sistema, se não é que Fidel Castro fazendo Mariel. Limpeza. Ou seja, que ela fala liberdade, e, vai, e abre prisão, e abre centro de duros, e põe drogaditos na barca e fala, babai, América. E que exatamente assim mesmo que você quer fazer. Exato. Então, isso é um desafio espanhol. Claro, Espanha, hoje aqui, e pretende fazer limpeza, naquele momento que a maioria jovem é também com delinquência, que o problema entra na tráfico contra a saúde pública. E que manga de gente é prendido naquele âmbito. Outros condenados. Mas Espanha é bem abre prisão, sabia como na lei espanhola. Imigração clandestina, busca como que clandestinamente na Espanha, e que significa como e avoi delinquente. Não. Aquela infração administrativa. Momento que entra na Espanha, se passa dois meses, se quer deportar, é que não deportou mais. Se busca ou por viver na Espanha, se busca meter na delinquência, a polícia para, propriamente, abre que é delinquente. Na lei espanhola, abre que é delinquente. Bom, Espanha, dificilmente, é deportar alguém naquele aspecto, se contra, naquele mesmo hora que é detectado, hoje como vou entrar clandestinamente, é fazer uma ordem de expulsão, naquele momento se é deportado aquilo é normal. Mas se passa de aquilo, não. E que gente diz que é deportado para Guiné-Bissau, e que gente diz, vai, gente diz, como é que está falando, e gente diz que se vê como, e está na, tem um susto no negócio. Bom, depois, que o governo, outro governo bem entra, um governo que relança cooperação, e era o governo do PAICC. Aquele governo do PAICC, na 2012, na 2011, 2012, que liderado para, como é que está falando, Carlos Gomes Jr., depois que imigrantes de Guiné-Bissau sinta abandonado, com qualquer problema de passaporte, não faz manga de, como é que está falando, escritas, manga de denúncias. Bom, que... Era só um ponto esse, porque alguém não faz dúvida nesse caso. Hoje é que custou aumentado de 60 e tal para 120. E houve críticas por parte de imigrantes, porque um imigrante que não trabalha direito. Sim, e que tem certo. Problema de pagar aquilo lá. Ou, simplesmente, a gente acha que é demasiado. Porque o que é que não falei exagero e o que é que não é na Paris? Okay. De 67 para 200 e depois manga deles que está sendo guineense próprio. E aquilo lá agora, como alguém que está trabalhando aqui terra, que consegue esse sistema bem. Será que é reclama? Olha, Patrícia, minha tio que está na Espanha. Yeah. Sim. Ok, Lina Espanha, imigrantes, alguns imigrantes reclamam, mas a embaixada chama eles, explica eles qual que é o procedimento. Mas, e bem tem encontro, olha, Suzy Barbosa, secretária de Estado de Comunidades. De comunidades. E vim fazer visita ali na Madrid. Não teve encontro que ele. Um parte de uma associação de imigrantes de Guiné-Bissau, ele é um documento. Ele é um documento onde que denuncia a embaixada. Exagero como a embaixada aumenta. Mas contra a embaixada explicava já tudo e a gente está de acordo. Bom, e depois que a associação, ele é um carta de denúncia contra o embaixador diante do secretário de Estado. Secretário de Estado, hoje que vai e faz relatório. E chama o embaixador e fala, bom, suma imigrante protesta. Ok, ribantal na 55. Embaixador ribantal na 55. Aquilo aqui houve, tem um momento que 55 que está para praticar, o que está paga para o nome do embaixador está paga na banca. Aquilo que hoje atraso de manga de passaporte está ficando atrasado. Tem aos outros está tendo passaporte, 4 ou 5 meses de passaporte, cabim, para ver de que situação. Que tempo, hoje que a gente pagava 120 euros, passaporte, se ele levou 3 meses e tio. E dos, um mês e meio, 3 meses, para via, está fazendo aqui manobra de uma, como eu estou falando, de mandar documento nas agências que está levando coisas para Guiné-Bissau. Mas agora, daqui 55, está tendo atraso, para via, que tem condições. Não faço esse exercício para ver o que não ia acontecer antes de ontem com um irmão na Portugal. A Bona vive na Espanha há muito tempo. Durante 3, 4, 5 anos, o Jesus e Barbosa, como secretário de comunidades, relação entre comunidade e próprio embaixada era uma dos melhores. Número 1, pergunta número 1, será que essa cena que aconteceu na Portugal
e tem a probabilidade de começar de acontecer na Espanha. Número 2, e para punta, que é que eu podia fazer? Qual que consigo? Porque a boa, porque sou jornalista boa, e membro de comunidade, é bom fazer um trabalho para a comunidade, sobretudo na Bigênia, e não só, mas para tudo os guineenses. Como é que não pude ter se mais que mesmo coisas que no passado de fazer e ter sido na, na Espanha, que eu podia influenciar mangas na França ou Portugal para evitar de acordar com isso? Qual que, e que é que sei lá, qual que bola mágica para fazer as coisas ali? Bom, aí, a mim, que vamos falar como é que aconteceu na Portugal? Não sei como ainda continua na acontecer na Portugal. Fabia como manga do Nuisas que fazer com manga de imigrantes que está quieta a cobrar 250. A mim tem prova própria desse. Hoje em dia, Portugal, um imigrante com um olho próprio. E sai na Itália, vai buscar lá e fazer dele. Mas, ali na embaixada de Espanha, para enquanto é a equipa que está lá. É a equipa que está lá. E que não consigo. Talvez, se vim de mudança, mas é a equipa que está lá. Não sei como, com honestidade de trabalho e propriamente com amor à pátria, que é representante que está lá. E também para ver as comunidades, lá na Andaluzia, que eles estão na coisa da Catalunha, e para ver de boa conexão de vós, porque esse que é segredo. Segredo é que a vós, membros de comunidade, que não trabalham com associações, vós está em sincronia com a embaixada. E aquilo que não acontece na Portugal. E tem um país que é para a França, está falando como não, na Judão. Não, você tem que estar em sincronia. Olha, é isso que eu vou falar em Cassi Bilba. De como a preço gosta, alguém confirmar ali como gosta 55 euros. Em Cassi Bilba, não? Sim. Como ele vai mais para 50, que porque ninguém reclama. Que ele é um governo do PAIGC, que ele é o governo, governo de Domingos Simões Pereira. Sim. Governo de Domingos Simões Pereira. Que era para ter preço de passaporte para tirar e põe a nível. Hoje aqui o problema acontece no Brasil. Que é bem põe preço para 55 a tudo embaixadas. A tudo embaixadas, aquilo que está praticado. Mas não falou como e é problema ainda continua na passa na Portugal. Para ver como tudo embaixadores que trabalham na Portugal e tudo funcionários que estão trabalhando na embaixada, a maioria diplomatas. Entendi como lá é ser propriedade privada. Se você abre caminho, conexão com a comunidade, e dificilmente eu tenho uma situação muito difícil para trabalhar. Não conto um segredo. E tem um embaixador de África do Sul, com um embaixador de Líbia. E chega de falar, embaixador Paulo Silva, e decano. Atualmente, ele que é decano de tudo embaixador, ele que está papel no nome de tudo embaixador africano, ele mais antigo. E fala, boa aproximação à comunidade. A mim, então, na tudo evento da comunidade, está lá. Até na ajuda a organizar associações, a boca está chama ser cabeçada, eu falei, como o ponto é o caminho que tem que andar. Tem, não organiza MIS, embaixador de Guiné-Bissau, convida embaixador de Guiné-Conakry. Que ele fica com a boca aberta e fala, essa coisa nunca que acontece. Para a nós nunca tem que próximo aproximação com a nossa comunidade. E é bom. Então, já tudo imigrante está bem. Outro não dá um monte. Outro está chegando sempre para ter embaixador mons em papo, que outro embaixador de Guiné-Conakry. Se não está aí na Jubi, fala bem. E fica de admirado. Bom, na casa de coisa, não há no papel de política, mas não tem que ser a verdade, como na casa de Ervas, tem envolvimento na política. A Miquila que está bem, um alguém tão inteligente, é bom embaixador de tudo guineense, de todo partidos políticos. A Miquila que fica triste. Onde é que vergonha tem nele? Um embaixador. Imagina, a mim vai Portugal. Um olha Ervas na porta de faculdade de medicina, na distribuir camisola de campanha de Jomaf, na fala gente como lá que ele que não orienta a gente, fala bem, um embaixador, não embaixador de Guiné-Bissau, nunca buscar na ojal ali na Madrid, nunca buscar na ojal nas atividades políticas. Ele está lá, suma representante de todo o povo de Guiné-Bissau. É como a Nana falou como que é como anda o processo. Havia plena cooperação entre a embaixada com a comunidade. Tudo que a embaixada tem. A OS, embaixador, hoje é o problema de Covid, como sabe. Tudo a equipa de embaixada. É chama, com tudo, associações, com eles.
Como é que a comunidade está? Você vê a localização de infectados? Você vê quanto alguém que está lá? Se tem abertura e que tem problema, a vós, membro da associação, responsabilidade de vós, para reunir com a comunidade, vou falar tudo dúvida. Embaixada, tudo dúvida que tem, é de escrever. Ou, se você tem dúvida, é de falar como antes de você sair, vai contactar a boa associação. E contam que é necessário antes de vir na Madrid. Porque, antigamente, manga dele está carregar a cabeça de Almeria, é que cozinha ninguém na Madrid. Outros não dormir na merda. Me entendo, quanto tempo que tu vai buscar manga de dentista, eles vêm dormir na minha casa, ou vai buscar ele, que não deixa de trabalho, madrugada, para ir a Tocha, ou para ir com o Mendes Álvaro, para ir para o grupo de imigrantes que lá vêm, para orientar eles como é que não chega a embaixada, para contar eles que é de fazer. Para contar eles que é de fazer. Se tem, é como a nós não a pedir. Ali um denúncia ali, Bacari da Fé. Como ele na Espanha, no dia 12 de setembro, e vai fazer passaporte que custa 1.005 euros na Espanha. Na 2019. 1.005 euros. Portanto, esta mostra mais um viés se contra a verdade. Naquele dia. Fala Bacari. Como? 1.000 e quê? 1.005. Fala na Nunde. Na Nunde, que tem aqui? Fala. Fala na Bacari, o Guiara na Cusala na. Não, que é mentira. Na número? 1.005 ou me fala com uma 150? Ou 105. 105. 1.005? Passaporte? 1.005? Não. Fala Bacari com uma não. Fala na Mundi, que fala aquilo nunca existe. Exato. Fala aí, cadê? Fala se tem. Amanhã. Bola só na boca. Fala se tem. Amanhã a minha mãe que não é denunciar. Vai ver como a minha que tem aqui Cusala, não que tem aqui Cusala, não que tem aqui fronteira. Com embaixada, se tem outra coisa irregularidade, não te denunciará para mim. Fala, Bacari, como na lila embaixada, que 55 custa paga, e que outros custas custa bem paga, que te chega até sentir da limpa via de cartão, como é que tá falando? Como é que eu falo, como que cartão de inscrição consular? Inscrição consular. Sucata naquela, obrigatoriamente, tu tem que fazer aquilo. Isso é o que envios. E é que preço. Bacari, como é que não liga Bacari, sim, não chamar, sim. Ou o que é que não fala? Já, o que é que fala? Bacari, não liga, porque é uma coisa muito grave. Já, certo. E gravíssimo. Bacari. Amando. Bacari, bom dia. Oi, boa tarde, boa noite. Você está onde? Na Madrid? Na Itália. Isso foi uma 105 euros. Ah, e 105. Ah. Não seja mais à vontade, porque senão a minha pergunta caiu para o embaixador. Claro. 105, mas, sim. Bacari, 105 euros também, se você ouve. A mim quer falar com você, você tem a possibilidade, mas é que a mim tem, ou você tem também. Mas 105 euros com um documento que não dá liberdade. Não, agora, para explicar. Que é como a gente que é outro dia que paga 105, para não explicar. Bacari, preço Bacari, bom nome, quer? Bom nome, Engel. Não, ainda falou com uma pobre que a gente paga 105 euros. Sim. Bruno, bem. Ok. Bacari, que 105 euros? Propriamente, você vai pagar 55 euros na banco. 55. Que 50 você vai pagar na embaixada? Lá que ele terá 25 euros, que lá cubo pagamento de cartão consular. E que outro 25 euros, que lá. Sim. E que lá que está paga, que movimentação de documento, que fotocópias, vá fotocópia, que lá, que transporte, que lá cubo está chegando 105. Mas, que lá, e que eles que querem ter passaporte de primeira via. E para poder facilitar, que lá é urgente que paga. Que é urgente culpa, mas eles já estão mandando aqui dinheiro diretamente para Bissau. Mas outra hora se bem atrasa, e que a culpa da embaixada é culpa de Bissau. Mas também, para ver o que é que me pensa, Bacari continua no ouvindo, né? A mim pensa que, às vezes, falta de relações públicas na embaixada. A mim, toda a maneira que você está explicando de uma maneira tão... Não ouvi, Miguel, Bacari. Bacari não ouvi. Não, não está falando de bem.
Ok, nós vamos fazer o seguinte. Um purinho mal, mas está já bem esclarecido, porque tinha medo de mim e para ter um preço especulativo com aquilo lá. Um traficante de droga, importa aquilo lá. Incrível. Alguém começou a fazer maldade na Guiné. Isso gastou 4, 5 mil. Bom, olha. Armando. Ibiza. O nome, galera. Não, eu gosto. Vamos falar como é 105 euros. E pode ser grande coisa para mim, mas pode ser grande coisa para Bacari. Mas um traficante de droga, um terrorista, um alguém que está falsificando documentos, aquilo ali é peanuts, não estou falando. Aquilo ali é mancar com aquilo. Não tem nenhum problema. Agora, o que é que nós falamos? No caso de Portugal, relações públicas falhando. Eu senti triste porque não tenho colegas de estudo daquele. Não tenho gente consigo, mas aquilo ali é grandes homens e funcionários do Estado. Eles trabalham no estrangeiro, quanto ano, é que dá a oportunidade. Mas é como falar com uma, por ser o embaixador e discreção do presidente da República, não sempre com uma botena acusada. Botena pedigree. Armando, não falou ali. A mim, não acompanhou com a equipa, não dá quase 5 mil passaportes na Espanha. Dinheiro que não refugi, está lá mais de 70 e tal mil euros. Que dinheiro é levado para Portugal? Não que cabanel. Te a os, ninguém consegue explicar. Ninguém consegue explicar. Depois que a não faz que revolução, o governo teve que mandar para uma delegação. De que delegação está chefiado para a antiga diretora-geral de comunidades, que minha de Emílio Cavo Costa. Sim. E acompanhado com a filha de Satu Camara Bebê. A mim, secretário de Estado de Chomang, na Guiné, naquele tempo, Nando, e falando, tem paciência. Orientando a equipa, vai com eles, Nando. Dispensa meu trabalho, mês. Não faço, volta de Espanha. Imagina como é que Espanha é grande. Sintou no autocarro, 15 horas, puta sair Madrid, Bilbao, Busuta, Barcelona, Almeria. Mas dinheiro, tudo tomado, tudo elevado. Onde é que vai ficar na embaixada? Embaixada de Guiné-Bissau na Portugal. Que embaixada? Ele precisa fazer uma reforma grande. É necessário fazer uma reforma. Com gente que se como é na Bahia para trabalhar para a comunidade. Ok. Talvez gente tenha dificuldade na compreender. Não há países africanos que têm condições econômicas, como Senegal. Embaixador, esse trabalho é relacionado à política externa, cooperações, e que tem nada. E tem outra parte que cria consulado-geral. O consulado-geral é ele que trata todos os documentos que toca com cidadãos de Senegal. Embaixada, ninguém que trabalha, tudo gente está bem. Consulado, embaixada atenção que protocolo, criação, ora que cedo assim. Não trabalho tudo e tem que ser responsável de serviços consulado ou consul geral. A nós, não embaixadas, nunca tem consul geral. Nunca tem consul geral. Não tem só responsável de serviços consulado. Lá que documento tudo, mas uma no país que tem condição. Brema, desculpa só, além de na linha, Pinhel Corobo. Pinhel. Pinhel Bunobi. Pinhel, qual que é a história de horror de passaportes ou bom encontro com a embaixada? De passaporte para... Passaporte. Passaporte de Guiné-Bissau para Portugal, que não se vai falar, mas sobre a forma de vir. Porque a gente está trabalhando ligado com o negócio estrangeiro. Está trabalhando ligado com o negócio estrangeiro, sim. Da sala de protocolo de Estado no aeroporto, o Marcelo. E assim. Ah, sim. Marcelo, Drito. Na verdade, forma de tirar o passaporte de patriado de Guiné-Bissau para Lisboa. Na que dificuldade de tratar, mano. Mas como é que é? Está por uma mala diplomática muito elevada. Como é que é? Como é que ele não está dizendo? Está sendo uma mala diplomática. Armando, nunca pude aquilo para qualquer alguém para dizer. Tem que ser de uma língua também, sabe? Um deputado,
o ministro ou o secretário de Estado. Não tem secretaria de Estado de comunidades, não tem ministério. Porque se mudar um qualquer alguém. Descartar aquilo, Armando. Se mudar um qualquer alguém, e por dizer que passaporte, que eles precisam estar por dentro, comandar essa pera, se tem um ministro ou um diretor-geral de um ministério, assim, secretário de Estado, ou um alguém de Estado que tem conhecimento de trabalhar na. Por exemplo, meu irmão, aquelas que eu, cada dia que tapo na BIM, queria que os guinenses da BIM sempre. Às vezes, bucatocha. Boa tarde, tudo bem? Porque se tu está tendo trânsito e está na cena de Lisboa e na Passa, e está fazendo os tios de barro, e está na casa de China, não tem que ter outro voo. Se tem alguém que está na outro voo, logo, vou pedir que alguém vai levar. Porque senão é difícil. É difícil. E acho que está acontecendo. Tem que levar atraso. Incrível, meu irmão. Muito obrigado, Pinhel Corolo, a partir de Lisboa. Alguém está falando ali na Grã-Bretanha, ele que está vivendo ali, meu irmão. É difícil, porque França que está coordenado a nós ali na Inglaterra. E tem uma rivalidade, como anda Esco fala assim, meu irmão, é muito importante. E tem que ter uma reforma profunda, porque senão, e está mostrando como governos de Guiné-Bissau que têm respeito para a diáspora. Nunca podia fazer mais de maneira que eu 8 meses para receber um passaporte. Fica normal, meu irmão. Armando, é como a Nona pediu que tem uma reforma profunda no Ministério do Negócio Estrangeiro. Especialmente nos departamentos de embaixadas. Imagina, quatro pessoas que estão trabalhando na embaixada de Guiné-Bissau na Espanha. É tão fácil. Melhor trabalho do que tudo embaixadas de Guiné-Bissau na Europa. Obviamente, hoje é dificuldade. Gente que está na França, que está em Chomão, é na conta de ser dificuldade. Gente da Portugal, com ser dificuldade que está enfrentando. Só para tratar um documento de como é que está falando, de registro, um documento de certidão negativa. E tem um português que me estiver em Guiné-Bissau. E teve que abandonar para pedir visto na Embaixada de Guiné-Bissau na Portugal e vim pedir na Embaixada de Guiné-Bissau na Espanha. Naquela mesma hora, que chega na 12 horas e toma visto e café. E falando como é possível. E conta aí assim, amigos e amigos, também aquilo na bem, aquilo liga, aquilo vim pedir visto. Mas o que é que ela não me está pedindo? Como é que não está falando? Outro governo que na bem, ou outro governante que na bem. Pelo menos para fazer bom estrutura na Secretaria de Estado de Comunidade e propriamente na não embaixada. Que não mitigante só na embaixada porque são políticas. Para quem que também paga com aquilo? E a nós imigrantes. Boa, a nós, Espanha, ora que tem passaporte de Guiné-Bissau. O que tem passaporte de Guiné-Bissau é hoje, é sempre como de facto. Esse é um país com cidadãos que até entra no crime. Que até entra no crime. A nós, é comandar canto bias, não fazer novos, não sabe qual que dificuldade que imigrante está passando. Um momento, ali não chama Dauda, que essa manca assim naquela cidade que está na Dauda. Dauda, bom dia, boa tarde, boa noite. Sim, boa noite. A partir de onde é que você está? A mim está na Itália. Na Itália, ok. A bom imigrante guineense na Itália. Que tem também dificuldade, tem problemas financeiros, problemas de documentos. Calque-me a história do horror na Itália. O passaporte guineense, embaixada de Guiné, cônsul guineense. Calque-me a história. Bom, a não li, isso é uma coisa, um diálogo. Apoio. Para que não vos que a política que não chega nela, por favor, ajuda de nós tudo. Na Roma. Mas a mim, te falar questão de como na papel de atraso de passaportes. Atraso de passaportes. É uma coisa normal.
Quem pensa com uma passaporte, a hora que é fácil, e com uma, é difícil bater uma passaporte de quem diz para a pera, porque chega mil ou para a pera. Nada, e esse que corrobora papia, e esse que o brema da papia. E um objeto muito inteligente, muito precioso, porque pode entregar na qualquer maneira. Mas outra coisa, lembra, papel com bom par, sim, papel com bom uns anos atrás, vamos falar o Dauda, o caso de Itália é um bocado difícil. Itália é um país comprido. Porque pode levar máquina de passaporte para ver 20 pessoas não está banca. Como é que eu posso fazer para pôr uma não cá? Vou falar, bom, dia 30 de junho... É que isso aqui que não fala, porque ali na Itália nunca tem nem embaixada, certo? Não tem só consulado, mas nunca tem embaixada. Mas aquilo é como falar, lembra que eu falo com uma, Dauda, desculpa, só, Dauda, só não lembra, vamos falar com uma, a mim pude papia com embaixada de Guiné-Bissau na Portugal, pela máquina, pela levar lá. Mas é que eu pude fazer aquilo lá, só para ver 30 pessoas, e para levar, para você ver como é bom, e a os, não decidi, dia 30 de agosto, tudo gente não vai para Milano, ou tudo gente não vai para Roma, para não vai não fazer passaporte durante 3, 4 dias. Ele que não tenta explicar o que dia, nunca se contra coisas entram ou não, mas ninguém entende. Certo, eu lembro, a minha província, eu tenho que conversar com ele com uma, e com uma dos três pessoas aqui, levar o material, para fazer passaporte, e muito difícil, não pode ser nunca. E a minha que está na pedir, isso uma que não falou, coisa de jovem que estava de papel. Aquilo é um dos casos que é difícil de alternativa com a que é privada direitinho. Sabia? Como a minha não perdi a pessoa, e aconteceu, a minha vai fazer o passaporte na Alemanha, na 2017. Onde é que a gente chega lá e apresenta o documento tudo que é pedido de Guiné-Bissau? Eu não concordei e falei que passaporte. E falei, você não dá boa pera. Eu não tinha para pera, eu estou de médico falando como, fique de fazer passaporte, se mulher está doente na Portugal, eu vou ir na Portugal, vou ter que ir pera, tem uma coisa de crise, ou talvez vou não conseguir fazer. Eu falei, ok, não aguenta. Sabia, não. Dauda. Documento. Sim. Yeah, continua. Bom, Rodrigo. É, não viu você. Ok. Eu não falar, não, senão não pude aguentar para ver. O que não vai fazer? Documento mais importante do que lá. Não consigo aguentar. Tem que editar e falar, não, como a homem que eu consegui vir. Como para não pegar uma assim de que dia depois não sabia fazer passaporte. Armando, não pire da hora. Mas e aquele caso também, porque a nós, amigo bom, a nós comunicadores, a nós jornalistas, o copo nunca carrega rouba de uma instituição sem olhar alternativas. E as que nem na Inglaterra, ali, orco máquina também, não está fazendo uma... Epa, não está chamando gente de todo lado, ainda vindo de Birmingham, ainda vindo de Cacique, mas me falei eles como alternativa, até... Não falar nós, na comunidade guineense na Londres, não ofereci paga passagem de gente lá na Paris, pebim com máquina para fazer. Não ofereci hotel, não ofereci passagem para 2, 3 dias, para eu poder resolver o problema. Porque ali, guineenses que estão ali, tio demais, só Londres tem oriundos de Guiné, mais de 7 mil cidadãos. Londres só, não falou Grã-Bretanha. E cada um deles tem direito, atenção. E que como o livre de fazer, mas eu tenho direito de ter nacionalidade guineense. Que ele é direito, sim. Ele é que um dia, que duas, que uma semana. Mas tem dúvida de alternativas. Yeah? Porque ali, a maioria de guineenses tem nacionalidade português, espanhol, italiano, não importa. Guineenses com passaporte, guineenses com visto ali, e que chega nem 6%. Não percebe. Mas agora, voltando outra vez à mesma pergunta, qual que tipo de reforma que precisaram dela? Porque esse de Portugal, esse foi um desastre. Sim. Yeah? Irmão, e para falar com uma reforma, ele deve começar desde na indigitação de pessoais diplomatas que têm que ficar na embaixada. Ora que não manda alguém para vai trabalhar na embaixada. Como? A mim não vai trabalhar com a comunidade. Não vai trabalhar para bem-estar de imagem ou política externa do meu país. Uma maioria de gente, hora que eu ia ser cabeça suma.
Buchigala, é tanto indicuma. Sabu cidadão abecanada, ou é tanto indicuma, ficou e sua propriedade. A mim, que é que está sujeito? Que é que está sujeito? E um dia, não encontro que não tem uma delegação de Guiné-Bissau que vim. Não fui a um plano, como. O que é que não faz? Ministério do Negócio Estrangeiro foi entrar em colaboração com o Ministério de Justiça. E falar como o dano à autorização não tem um departamento anexado no nosso serviço consular. Que departamento vai fazer esse trabalho? Disse que imigrantes atravessam. E demanda pedir certidão de nascimento. Ou que faz o que certidão de nascimento? Eu tenho que levar ao Ministério da Justiça para reconhecer a assinatura. Eu disse, irmã, no negócio estrangeiro, para ver por que carimba, para começar a mandar Sidu nele. Sidu não está começando a levar para tirar passaporte. Mas se Sidu não vai gerar diretamente o serviço na Embaixada de Guiné-Bissau, ou é criar um GC na Embaixada, onde é que o cidadão está a registrar? Senegal faz isso. Hoje, a Senegal está dificultando, através aqui, grande dificuldade na obtenção de documentos. O que é que o Ministério do Negócio Estrangeiro do Senegal faz? Entra em contato com o Ministério da Justiça do Senegal. E cria um guise no Consulado Geral do Senegal. Gostou do senegalês que também para terra. Lá que está fazer certidão, lá que está fazer bilhete na embaixada própria. Eu vou explicar a Malaf Kambai. Porque a nós não está ali também para mediar. A nós não acha que. Qual que dificuldade tem uma embaixada num país? Qual que dificuldade? Na Itália, primeiro, o que é que tem? Tudo em domicílio. Ninguém te dá Peter Boromis, um sol lá, um consular. Qual que dificuldade tem? Porque não no castelo, a mim castelo que vou para carregar para o governo, o Estado. Não. Não tem que ouvir a realidade ainda que tem nela. Mas, em por falar como também, com recursos que o Puritema, se partilhado, se dado consideração a não imigrantes, se não dado consideração, não tem fundo suficiente para ter pelo menos 3, 4, 10 máquinas de fazer passaportes. 10 máquinas fazer passaportes para a gente vai na todo lado de Europa. Nem sou falar com a ESMIS, nem sei na Itália, mas é que vou fazer na França, na Espanha, de norte, de Sicília, a Verona, e por aí facido. Mas agora, qual é a dificuldade que tem? Eu vou conhecer a coisa dito, trabalhando aqui mesmo área, de fazer um passaporte, de fazer um consulado ou um embaixado. Não fala em Mirandes ou cidadão nacional como a para estabilizar ou para criar uma embaixada num país e que é fácil. E Guiné-Bissau estava na iminência de ir para ter próprias embaixadas. Para criar embaixada de Guiné-Bissau na Espanha, isso é de uma luta grande. Portugal, embaixada de Guiné-Bissau na Portugal, fica para pé para cá, embaixada por tem. Ali, para ver como a maioria de guineenses que está ali, para trabalhar em Portugal, para fazer. Mas suma aquele momento a nós próprios imigrantes de Guiné-Bissau. Não faço manga de carta, não faço manga de denúncia. Naquele momento estava a presidente da República, Malamba Kasanya. A mim teve que escrever uma carta diretamente. Não faço denúncia. Papai, o que é que não passa realmente com imigrantes? Delegação BIM. É fácil. Não ainda é quatro províncias, é hoje a necessidade de como de facto, era necessário. E era necessário para ter. Mas, país que tem a condição, governo socialista de Espanha, que estava no poder, que é que garantia como e na financia criação de embaixada de Guiné-Bissau na Espanha durante um ano. Durante um ano. Mas, governo cria. Presidente Malamba Kasanya nomeou embaixador. Naquele mesmo mês, o mês seguinte, crise econômica cai. Que o governo socialista na Espanha e sai e entra o governo popular, o governo de direita. Que elas vêm hoje a Kuma, é que não assume que responsabilidade, que coisa fica assim. É transmitir Guiné-Bissau como não, infelizmente, a nós que assumimos aqui responsabilidade, mas não é por fácil. Embaixador,
Ele, enquanto professor universitário na Portugal, até tira esse dinheiro, Billy, para buscar campo no transporte público, na metro que não tem lá. Tem um dia falando com ele, para combater chamar o embaixador na metro, para que a gente, ou que a gente me sinta como embaixador que sinta na metro e vergonha para um país. Rindo, próprio. Rindo, próprio. Que é uma história que não falou. Um mês e. Com manga de cidadania, não falar como, a embaixada conseguiu cidadania graças ao cônsul geral que nós temos na Bilbao, que é espanhol, que esforça tio a mim, Tegos Luiz, não falar muito obrigado. Para havia outras despesas para o embaixador na hotel, é que está fazendo. Luiz que está fazendo. Okay. Primeiro tal que não buscava. Uhum. Que tal se não consulados ou não embaixadores desempenham essa função? Cabalmente, não falou isso, por exemplo. Não sei bem como a nós, ali na Grã-Bretanha, na ilha, quem deve tomar conta de nós e de França? De França. A minha tia Dona própria, só, e aconteceu há anos, há 16 anos atrás, que bem alguém de França, Munoya, que Dino Seri manda. Mas que também, por exemplo, a minha cibi, na voz lá na Espanha, lá, bacal gente botar cobre porque é normal embaixada de Portugal de França de Guiné-Bissau na França que tem na alguém que na bem para ali muito embora não oferece pe bem não paga passagem não paga hotel pe fica não paga comida pe resolve o problema de guineenses ali e triste o guineense gosto que não tem aqui dupla nacionalidade mesmo que lá há que tempo tem que bater Espanha tem que bater ter Bélgica na Bélgica não pude falar com uma graças a Deus não tem um diplomata nato alguém que cunse diplomacia, embaixador que está lá, porque é embaixador de Benelux, e aquilo lá, o único que está salvaguarda na Europa nesse momento, que infelizmente. Algum papel dela vai, a gente poder falar, qualquer encontro fala, imite na política. Aquela que fala, lá que foi erro. Para ver de quê? Como chama que homem tão brilhante, tão alguém que a mim está inspirando nele, para falar como, ei, sai nem coisa ali. O embaixador de tudo que ninguém se. Porque aqui custa na política. Claro, nesse aspecto. E tem países que estão nomeando embaixadores políticos para confiança política. E tem países que estão nomeando embaixador para carreira. Dele na Espanha antes, está nomeava embaixador político. Mas a Espanha vem chegar a consenso como não. Nomeando embaixadores políticos, às vezes está muito manga de histórias. Gosto, está nomeando embaixadores de carreira. Mas também, e tem maioria de embaixadores políticos que estão fazendo seu trabalho. Nesse aspecto ali, e sentido patriótico. A nós, propriamente, que é trabalho tudo e que é terceiro trabalho de embaixador. Problema irresponsável de serviços consulares. Trabalho, tarefa principal de um embaixador e política externa do país e assinar cooperações. Tem que ter a ver com problemas de comunidade. Irresponsável de serviços consulares. Mas é como a não pedir. Não pedi. Se de facto e cá por separado entre embaixada com departamento de serviços consulares ou para assumir a responsabilidade. Quem quer dar a responsabilidade de ser o responsável de serviços consulares, ele que a comunidade tem que assumir a responsabilidade. Por exemplo, Lina, não dá um exemplo só. Lina, embaixada de Guiné-Bissau, ali na Espanha. Embaixador, gosta e catamite na coisa de comunidade. E toma responsabilidade de comunidade e associação se entrega se conselheiro principal, que é embaixador de carreira, Pedro Salvação Dias Tipo Piata. Responsável de serviços de serviços com a dona Lízia, ele que tem a ver com problemas de imigrantes, problemas de tratamento de documentos, que documentos gostam que até chega só hora que caso bem cambalha a cabeça. Caso cambalha de poder de responsável de serviços consulares, que é embaixador, e está atrevido para ajudar. E está atrevido para ajudar. A mim, não imputa responsabilidade. A Secretaria de Estado de Comunidades. De como eles que catacujem gente adequado para trabalhar no Departamento de Serviços Consulares. Que é como a gente Portugal, que lhe arrapala e muita pena e vergonha. E vergonha. Lá no Serviço Consular de Portugal, só negócio. Manga gente arrumada assim, fascinada. Outra gente assim, que está fascinada lá. Que é quando toma quantidade de gente arrumada,
toma só gente de qualidade, gente dos Unidos, vou pôr gente que não faz trabalho cabalmente para poder ajudar a comunidade. Esse que é o ponto de vista, suma alguém que se vê com uma calque dificuldade. Muito, bandeira de União Africana. Uhum. Embaixadores próprios. Uhum. Embaixadores africanos próprios denunciam ONGs, organizações espanholas, até imagina, organizações espanholas, denunciam mau trabalho de responsáveis de serviços consulares de países africanos. Para é que está facilitando ser cidadãos tomar parte no documento nacional. Ali, para ler uma crítica nesse caso. Um aluno que escreve. Organização espanhola até imagina organização espanhola. Ok, bom, e tem um alguém que não fazia uma crítica em KCBC contra e conheceu bem ou não, Buba Balde. Bota lei, depois tem que fazer, porque escreveu um jornal. Buba. Buba, e que é importante não falar, olha, que é interessante, é uma crítica que nós temos, francamente. É que no papel de sete consulado, por apresentar. Infelizmente, é escolar que está estraga tudo. Vai na embaixada. Parte tudo. Nós ficamos aqui, parte tudo. Faça isso mesmo. Para ajudar, bom parentes, bom amigos, meus irmãos na Espanha. E aquilo aqui é o problema que a mim sempre está tendo. A mim sempre tem aqui que não faz para mim. Não faz para outro dia. E que é tipo de crítica. Nunca consegui ler tudo, ou pude ler, vindo na lei, porque você tem razão ou não. Esse é que a Guiné andar, minha irmã. Desculpa, nunca consigo com a consciência. Infelizmente, é na corta agora, nunca não pude continuar mais, porque a minha bateria acabar. Não tinha uma boa justificar. Assim que está fazendo. Pede linha. Boa crítica, sou uma crítica. Depois eu escrevi um jornal. Eu pronto, eu escrevi um jornal. Quanto tempo? Vou copiar só, vou colar, copiar, colar. Se não ler que é pecador, não, não falava. Só desculpando, não está com o fio, mas aquilo que é. Então, era para a gente, para vir aumentando o conhecimento. E se não aqui, de lendário. Até um coisa que a mim acha como e livre fazer, o que é livre fazer? Para não sintaba. Para cada ano, e fazer uma conferência acerca da imigração no papel da embaixada. E que 5 anos já que acontece, 2015. Não põe isso na cabeça. É escolar e crítica, sim, é. Nunca é legal, porque é crítica. Mas não, Armando, tem uma cuidado. Armando, muito cuidado. Armando, Armando, engana control. Engana control. E senhor Buba, participa na coisa lá na Catalunha. E toda a comunidade. Comunidade guineense, conselho, propriamente para... mesmo Buba. Se mesmo Buba. Não vai que ele tem Mataró. Não sei se mesmo alguém. Mesmo Buba. Vai que ele tem Mataró, um alguém extraordinário. Agora, assim, pele liga e fala, minha irmã, não tem versão de que é que Bremen falei que é verdade. Sim, Buba, se encontrei barrada, boa. E tem um pronome que tem que tomar. E tem um nome que tem que tomar, nome de Buba. Buba Lagarto. Buba Lagarto. E eu, Lagarto. O engasso se encontra aí. É extraordinário. A Mary se de uma maneira chuva de estrela. Se encontrei verdade que mesmo Buba, ele com o Matomar, que outro. Que outro, como é que se nome? Não são de outro partido diferente lá. De partido. Eles e Tris. Eles e Tris, eles se vêm de uma maneira incrível. Bunoia, se mesmo Buba, tem paciência. Não misto uma crítica construtiva. Vou por pedir linha, falar só como me sentra, me entrandau, para não papiar sobre isso. Porque Brema... Bom, Armando, não me se diz para um dúvida só papiar de como é que está falando, cônsul honorário. Nós sabemos como a Espanha é um país muito grande. Cônsul honorário e um cônsul que está nomeado e que está recebendo vencimento. E significa como alguém que tem amizade para um país. Que está nomeado um cônsul honorário. Um cônsul honorário que está fazendo passaporte. Um cônsul honorário e está facilitando negócio do país. Na base de lá, que um olhar, a Guiné-Bissau, hoje não quer ter embaixada, é nomeado cônsul honorário na Bilbao, é nomeado cônsul honorário na Catalunha, é nomeado cônsul honorário na como é que está falado, na Canárias. Na Canárias, e não busca, mas aquilo que está custa o país nada.
um consul honorário que está no seu país nada, só que é que está dando, que passaporte que está dando, para facilitar aquilo, isso significa como está facilitar o país, levar empresários para vão investir no país. Ele que está cobra, e que está cobra nenhum salário, que está fazendo nada. Bom, em relação à crítica de Buba, que lá, bom, um gás se contra aqui tal, Buba Lagarto, se ele dispensa comentário. Bom, dispensa comentário, para ver como a nós, não está contribuindo para aquilo a comunidade, mas, e cara, já convicção, quer destruir a comunidade. Portanto, quer destruir a comunidade, para que, a não é papel de um coisa muito importante. Não é papel de um coisa muito importante, e cá, no cannabis está ali, no cannabis está ali. Portanto, a boca pudi enquanto cidadão nacional. Amanhã, eu vim a bateria na cabanha na Ngofi. Amanhã não volta mais a história, não pode... Amanhã não volta, sim. Só para falar alguma... Armando, tudo que algum disse, que é aquele esclarecimento sobre imigração, sobre funcionamento do no Departamento do Estado, a minha não tem contribuição, sou cidadão, sou uma maneira que tem estado. Na fundo do coração, muito obrigado, porque é contribuição por assim. Obrigado, minha irmã, a bateria na cabanha.